Olá, senhores, como estamos? Vampeta já tá incomodando aí 10 minutos atrás e já tá falando bosta. Fela da puta. Aí, Vampeta, pra você, ó. Fela da puta. Daqui a 10 minutos você tá vendo isso. Caralho, já startou? Startash. 3 minutinhos atrasadez. Cara, tem que puxar o Frog aí, esse canal, cadê ele? Eu tinha deixado ele lá em cima porque ele tava em live já. Ele é um merda. Ele é um merda, seu vagabundo. Liga se ela vai trabalhar, seu vagabundo. Que isso, pra que isso daí todo, Frogzinho? Boa noite, meu mano. Boa noite, Piazinho. Tudo bem? Boa noite, pô. Não, fica até triste de ouvir você falando assim, cara. Tá. Fica triste, então mata 20 aí. Eu não. Deixa pra mim, então. Hoje eu deixo pra tu. Humilde, eu deixo... Vamos fazer um dia eu, um dia tu. Humilde. Matou 20 ontem? Não. Matou 15 só. É porque lixo. Não teve a última. 15? É. Não, 15 tá bom. Ele matou 15 dando menos dano que nós, essa mula aí. É, eu dei dano pra uma porra ontem também. Pô, mano, tipo assim, infelizmente eu gasto as balas necessárias para matar. É verdade, meu. Ó. Com medo, BDBL 15 kills, 2050 de dano. Tecnosh 8 kills, 2226 de dano. Nossa! Porra, tu deu 100 e pouco mais de dano, Tec. Porra! Sim, sim, sim. Porra, com 7 aqui ou menos. Porra! Triste, né? Porra, Frog, sim, porra. 2182 com 6 kills. Mais dano que tu com menos 2 kills. É que o pai é machucador, né? Nossa, o Biel é ladrãozinho, né? Tu já sabe que ele é ladrãozinho de onde ele vem. Não, brincadeira. Caralho! Caralho! Aqui, mano, pode clipar, clipa, rapaziada. Pode clipar, pode clipar. Caralho, Frog. Pra... Como é que assim? Aí, se tu não pagar minha pizza hoje aí, mano, vou falar pra todo mundo aí, mano. Ficar compartilhando lá, acabar com a tua carreira. Caralho, qual é? Ah, tu acha que eu tô brincando? Não paga a pizza de hoje, não. Voltei. Pô, tem mercenário, hein, Monique? Não paga não, mano, pra tu ver se eu não vou postar aí. Tá daqui, Ruizinho. Parte da Ghost. Para da Ghost. Para de dar Ghost! É, toma um cala a boca aí. Base, né? Sim, sim. Cadê o nosso chute calha? Base from Brazil. Essa safe aqui é essa aqui, ó. Aquela que fecha aqui. Se. Bem viver esse sonho. Eu te profundo. Até suponho vai se apaixonar. Diz quem é a menina que dança e fascina. Aqui acabou. Essa era boa. Essa daí é boa. Marca o avião aí, Thug. Já marca. Faz alguma coisa aí imprestável. Isso. Também não faz nada, Bel. Marca aí o avião, mano. Eu não. É porque eu vou tirar qualquer hora, pô. Tá. Eu não fico com a minha marcação, por isso que eu não faço. Cai todo mundo no prédio aqui, que tem 18 bonecos no avião, vai. Pô, ninguém marcou pra me salvar, porra. 12 bonecos. Eu acho que vai ter um time com nós. Três times, né? Não, com nós não tem ninguém, não. Lipovica. Tá. Lipovica? Tem na esquerda aqui embaixo, novo. Novo, perdão. Acho que é novo. É novo, quer dizer, acho que é dois. Acho que é dois times. Tá, se não tem ninguém, eu vou procurar um carro aqui na rua e vou lá pra delega da esquerda. Vou lutear aqui. Eu vou pegar um carro aqui embaixo. Barra. Mano, é só um time só, novo, não é dois não. É. Pra minha deleguinha. O cara tá caindo... Tem cara... Talvez marque a ponte aqui, tá? Tem cara que caiu aqui, ó. Tá sendo de boa pela direita aqui, ó. Sim. Batata. Não sou muito fã de jogar batata, não. Se a gente conseguir pegar ali pra esquerda, velho, vou gostar muito, gente. É, eu ia falar isso agora mesmo. Jogar assim mesmo.
Deixa eu remarcar. Também não gosto de batata, não. Vou pegar o Jeep aqui, ó. Tem um Dacia aqui na frente também pra alguém. Batata tem que ser... O time tá muito entrosado, velho. É, exatamente. Tá muito no competitivo. O Frog no time é, tipo assim, é quase impossível jogar ali. É, na verdade... Acho que, falando, acho que é nós três, Biel, mas vamos deixar quieto isso, né? Nós três? É. Eu jogava batata com outros times. Viu? É por isso que a Futuri ia... Ah, mas a Futuri classificou pra final. Só foi, só tem que tive que quicar o Frog, né? Caralho, eu era a estrela do time, pô. Estrela é minha pica, moleque. Caralho, se com a estrela não deu certo, imagina que sim, né? Era uma estrelinha mesmo. Mas o time tava bom comigo lá. Tava bom. Ah, tão bom que esse time quicado. Não fui quicado, o time é meu, eu que criei o time. Como eu tô vendo os outros, usando lá, indo pra final e tô aqui. Então, mas eu criei a tag, eu criei tudo lá. É, mano. Pergunta o Chap, se ele te quer de volta. Pergunta ele se ele quer de volta. Se eu perguntar, ele vai dizer que quer. Porque ele já tem disse que tá com saudade. Aqui, mano, quem quiser aqui no topo. Pinga pra mim, pinga alguém. Ele disse que tá com saudade. Ele tá fazendo uma média, meu pai. O que que isso aí? Ele impediu você de passar pra final, velho. Ele marcou nós aqui. É verdade. E o Tech levou pro coração. O Tech doeu nisso aí nele. O Tech levou pro coração. Doeu. Doeu isso aí nele, velho. Ele se sentiu traído, mano. Ele te odeia, cara. Caraca, o Shep, meu amigo, mano. Ah, eu matei ele. A minha ele não matou. Então se ele odeia, é a ti. É verdade. Ninguém mata você, Frog. Você é muito bom. Você é imortal. Você vai viver pra sempre no meu coração. Sou um vampiro. Eu tô só... Mano, eu tenho zero kits, velho. Eu tô só pela minúscula, velho. Ela. Eu não achei um kit. Eu achei um agora só. Eu tô sem mochila, mano. Não achei mochila. Caralho, aí tá lutando bem. Mochila de gás, por que, que vai servir essa? Só cara, jogar, tá bom. Fazer uma play no final. É pra tu ficar dentro da safe pra com ela e tomar dano. Engraçado. Pô, vocês estão muito grosso, rapaziada. Tá é dono. Compensador de AR, alguém quer? Quero. É. A caralho. Porra. A AUG também. Pô, tô com sua 6x aqui, viu, Tex? Se me der a 8x. Tá, eu tenho, por enquanto, uma 3. Ah, que eu fiquei feio. Aí tu ficou sem a mira, seu otário. Eu fiquei sem a 6 e a 8. Mano, quem tá com um mini... Jeep aí? Bota essa bazuca aqui dentro de um Jeep. Tem mini MK12 ali. Meu Jeep tá... Eu quero uma AUG. Pode pegar a minha aí, Tex. Uma AUG no topo do prédio do meio. Como assim, a sua? No topo pegar... do prédio do meio. Pela 2x. Aí, essa daí é que eu ia pegar, mano. Pode pegar. Pegar. Se eu chamar 2x, me avisa, galera. Mano, eu tô bem pra ir, rapaziada. Eu só quero esse compensador aí agora e a AUG, mano. E tô indo embora. Quer com a Tista, Gui? Pega aí. Pode ficar com essa 6 aí. Pode ficar com essa 6 aí, foda-se. Não. Você não ia deixar eu ficar. Não, mas eu te dropo 8 porque eu não gosto, é diferente. Ele já achou uma 6, tá pagando de um build. AUG, ai, delícia. Caralho, outra bazuca aqui. Pra mim só faltou mesmo um... Tava pra guardar duas bazucas num carro, hein? Pô, o homem tá focado mesmo, né, rapaziada? Eu tô full. Vambora, rapaz. Vai sair o gás já, a gente tá muito zelotinho. É no prédio do meio, ô Biel, é, né? É, no topo. Cadê teu carro, Tec? Tá aí? É, tá ali na esquerda. Basilio 42 se reinscreveu. Isso aqui é ali na esquerda, não sei qual que é a tua direção. Boa noite, Tec. Pra lá. Boa play. Tô pegando só as smoke aqui. MK12 aqui, se alguém gosta dessa merda. Eu já tô com a minha mini. Red dot aqui, se alguém precisar. Alguém pegou o respawn lá? Calma aí, tá precisando de carona ou... Eu tô. Eu achei que teu carro tá... Não, contigo, tá comigo, tá comigo. Depois tá precisando de gasolina essa porra, hein? Tá comigo aqui. Não, fala tá aqui. Metade. Eu tô... A gente pega o respawn lá na rua, vem, Tuxin. Eu tenho um bug aqui, pode ir. Ah, tá. Então vim te buscar a tua, pelo que você precisava. Foi mal, não ouvi, não. Se ele vai pegar o bug, ele vai pegar o spawn. Vem viver esse sonho. Biel, dropa no início atrasou. Da ponte lá, se a... Vem aqui. Essa porra pode ser preciso depois. Segura um pouco. Tô com o Pact Lois, a próxima tem que botar exit lag. Vale. Bom.
Te dropa lá na safe, Tugzinho. A gente não vai encontrar ninguém, não. Tu é bom, sem compensador, dropa sem aí, nada. Pode dropar aí que eu pego. Carro voador? Vou dropar aqui no carro, aqui, ó. Dropei do lado do carro. Você vai fazer carro voador da ban? É bug? Tá bom, cara, pelo empenho que você vai ter, eu acho que deve ser de boa, velho. Cuidado, hein, Frog. Tu já vai tomar ban pelo que tu falou comigo hoje, hein. É verdade. Tu acha mesmo que eu vou deixar escapar, Frogzinho? Uma banha. Vai ter que pagar pizza. Vai ter que... Eu tô falando sério, Frogzinho. Ô, Frog, eu vou contigo, essa porta tá sem gasolina, já foda-se. Eu tô focado mesmo, assim, né, rapaziada? Tem gasolina aí dentro. Ah, não quero, vambora. Ô, fala se eu não tô focado, vocês. Eu comendo um iogurte integral. Esquisito. Com banana, granola e whey, dois scoopzão de whey. Toma. É o foco. É o foco ou não é o foco, Biel? É o foco total. Esse ano nós vamos numa praiazinha aí no Rio de Janeiro aí, Bielzinho. Ah, eu vou pegar uma praia semana que vem. É, olha. Mas quando tu colar, pelo amor de Deus, Tugzinho. Rotação pela esquerda aí, rapaz. A rotação tá errada, é por aqui, ó. Passa por baixo aqui do compound, velho. Não passa por cima, não. Se tiver cara igreja ou aqui na esquerda, vocês estão mortos. Passa por baixo. Frog tá trolando. Ué? O Tá vai ficar trolando então, ou Frog? Eu marquei meio por cima. O Frog igual foi da Future. É no meu ping ali, é no meu ping ali. E não, tá sem medo também. Ele foi logo de dois. Calma aí, que essa aí nós tudo foi. Acabou, aqui acabou. Muda aí, Mario. Agora é com medo, rapaziada. Pô, nós demos mole, né? Nós podia ter pegado assim medo, nós era maior número, né, Biel? É, mano. Fala que ainda nós saímos por cima, falou que quicou o Neto. Caralho. Caralho, é verdade, né? Ó, tem cara, lá no ping, tem cara aqui no 4. Já tem no 4? Tem. Será que é split esses dois aqui? Não sei, só tô ouvindo mano, tiro. Se o que estão fazendo aí, mano? Ô, Frogzinho, onde a gente consegue parar pra mirar ali no 2? Pra pegar isso aqui? No 2? Quer pegar o quê? O 2? É, onde é que a gente consegue mirar? Fazer um não pega o 2, não. Joga aqui da borda mesmo, do 4. Tem como. Não, dois, no 4 não. Tem gente. Pega um então. Ah, tem 4? Não. É, tem 4, tem 4. Tá. Por isso que eu tava falando pra gente ir lá pro mano, meio. Mano, aqui tá luteado aqui, o alagado aqui, porém não aparentemente não tem Doom. Ninguém não, mano. Tentar fazer assim, ó. Tô aí, tô vivo. Pode ir, outro. Ih, não, tem cara com cara coisa. Tem cuidado. Cara alagado. Cuidado. Tem cara alagada? Tem. Mas passa pro morro da esquerda lá, para no morro aqui, ó. Para no buraco aqui do 2, para no buraco do 2, para no buraco do 2. Passa reto e para no buraco do 2, pode ir. Por 2 meses, como eu faço pra saber. Passa pela direita, passa pela direita. Mano, só segue minha calça, vai reto e não, sem parar. Vai fechar também, só fica no carro, só vai indo devagar aí que fica no carro, vai fechar safe, pô. Vou splitar ali com o eu não vou nem parar, mano. Pode ser. Pega aqui esse buraco. Pega esse buraco aqui. Tá ótimo aqui. Aí, ó. Acabou a gasolina. Ainda bem que quem? Frogmate. Meu carro não gasolina. Tem coisa. Mano, vamos lá. Escola aparentemente mira, não mira tem lá ninguém, em cima. Mano. Mira escola, já pega escola, já pega escola, já pega escola. Vai. Pode ir. Vou escalar aí, eu tava botando gasolina. Vocês têm gasolina aí? Tem. Pode. Vou escaltar a escola aqui, ó. Eu queria pegar lá em cima, velho. Meu objetivo tá era o 2 lá. Tem cara escola, tá desmocado. Vê lá as casas de cachorro então, pô. Não tem casa de cachorro, no meu vermelho. Vai lá, tá, não tem ninguém. Voltar, vamos pega lá, Frog, já pega a direita aqui. Já vai pra lá, vai reto pra lá. Tá fudido o nosso carro. Só passa reto. Pega a esquerda agora. Boa, a gente consegue chegar lá em cima. Só pega a casa de cachorro, velho. É o lugar que eu queria desde o começo, mano. Segue minhas calças aí, Frogzinho. Para de falar em cima. Relaxa, tá? Faz um não se pega. Tô brincando, tô brincando. Relaxa, tô brincando, essa calma. Tá fazendo da experiência. Tá bom, boa. Acho que era bom um ali com o Thug também, né? Já tem, Biel. O Biel, vai isso, o Thug, Biel. Vai o Thug lá pro Biel. Aqui perde carro. Vamos bem, agora a gente vai ficar aqui marcando posição Ai. Pegar onde o Biel tá é ruim, então é isso? Biel? Aqui não. Péssimo. Aqui é pior que a gente cachorro. Tem que perder lá que é ruim. Deixa eu ficar aqui o sozinho. O bagulho é ficar aí só durinho mesmo. É, eu tô aqui durinho. Pode ficar de boa. Vou ficar durinho dentro da casa aqui também. Vamos, rapaz. Boa. Vamos bem pra caralho, velho. Depois a gente vai jogar a pé subir no morro aqui, velho. Não tem outra safe, velho.
Se bater uma, pressa água aqui, depois tem que tirar, então a gente vai se centralizar. Então bem demais, ó. Vambora. Tem cara nesse prédio no meu marcado. Safe. A gente salvou dois carros aqui, não salvou? É, esse aqui tá fudidão. Ah, mas meu qualquer... Tá, se precisar crashar, por exemplo, aqui, aqui, a gente tem carro, certo? Aí, cara na piscina, dois caras escola. A gente consegue mirar aqui no 2? Sim. Um drop quase ali, inclusive, não tem fechado, ninguém no 2, mas ninguém. O 2 perto de carro é só sim. Se for fase 4 pra ir pra lá. Ali é a última safe, sim, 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 sim. Se aparecer cara ali em cima ali, eu tô morto, tá, mano, no 4. Ah, é bom pegar de moto. Sim. Aqui, minha casinha de cachorro aqui é uma merda, essa daqui. Mano, onde eu não tô vendo boneco direito é lá no azul, tá? Pegar essa info aí é bom. Perdeu o carro aí, Biano? Mano, não perdi ainda não, mas o cara do prédio, ele tá me mirando, ele tá no último andar me mirando. Olha lá, Frogzinho, vê se você vê alguém lá no azul lá, ó, naquele... Tô vendo... Casinha. Cara, parece no que azul um é bom tem, mesmo. Tem um carro dentro da sorveteria tem, ali, tem né? O cara passou lá agora, o cara passou lá agora. É difícil não ver lá. Aqui, aqui nós se fudeu, tá? Se esse cara começar a encher o saco aqui, vai dar merda. Quem? Quem que enche o saco? Cara, o azul lá. Não, acho que não mira não. Aqui onde eu parei o carro, não... É. Para com o carro junto com o do Frog. Botei, e, vamos tentar não fazer muito barulho, porque pode passar carro vindo pra nós, velho. Eu tenho 2 kits só, tá? Tô com 5. Eu tenho 5, depois eu dropo. Eu tenho 2 só também. É nóis, é nóis. Ah, essa é safe mesmo. A gente vai jogar aqui borda, marcando o prédio escola, e depois a gente vai jogar a pé subindo morro. É o endgame aqui pra batata mesmo. Pra batata, sim. Aham. Uhum. A gente joga aqui marcando tudo, vai ser um pouco difícil segurar, principalmente ali do não, Biel. Não. Os caras vão querer fazer aqui assim. Aqui é péssimo, tá aqui. Segurar a batata é muito pior, velho. Segurar a batata é muito pior. Ó, os caras estão tirando em cara rotando aí, hein. Calma, batata cara, é pior que é todo do lado. Pera aí, deixa eu ver se fica vai duro. Colocar. Fica duro, se bater, deixa. Bater no Biel, acho. Ajuda o Biel. Vai ajudar o Biel. Tomei drive by Costa. Toquei mais um. Roubaram minha kill. Tem mais um aqui atrás do meu carro, mano. Fiz HE nele. Nossa. Atrás do carro aqui, ó, laranja. Mataram. Mataram o último. Então dá... Antes de salvar o Biel, fica vocês dois aí. Ah, explodiram o carro. Ah... Tu falou atrás do carro, eu fiz atendi no carro, velho. Eu não fiz granada com isso, por isso, com medo de matar o Biel, velho. Eu fiz granada na direita do carro pra isso não acontecer. Não, o Frog não entendeu que tá no carro, mas ele poderia ter feito um pouquinho... Perdão, Bielzinho, perdão. Não, tudo bem, Frog. Calma aí, fica mais carro vindo. Foi explosão do carro, né? Não foi da HE. Os caras da escola, eu acho, mano. Não. Eles não estão dando aí, tiro. Aí, carro chegando aí, ó. Deixa eu ir você, Tec. Cuidado. Tá, tô comigo. Tem um. Ó, foi muito outro aí, galera. Atrás do carro verde. Matou? Não. Só finalizei. Ele tá muito alfado. Ok, ele. É, escola mirando e eles puxando. Roubaram a kill tudo. Kill, velho. Tem cara de dele? A minha eu finalizei. Caraca, mais dois aqui comigo. Tomou knock 1. Socorro. Acho que foi não um consigo dois. Ajudar. Mais um comigo. Ah, mais um. Tô tomando tiro, não consigo ajudar. Mais uma kill, velho. Legal. Ele me smocou, tá, Tec? Tá vendo como esse lugar é ruim, Tec? Não é, mano. Não é. A gente que defendeu errado, velho. Deixamos o Biel sozinho. Pera, deixa eu escutar aqui pra eu passar a cal, mano. Eu vazei, Tug. Não, nem precisa passar a cal aí. Morreu já. É só mais um aqui, mano. Pô, roubaram 2 kills minhas. Tugzinho, é só mais um, velho. Eu vazei, eu tô deitado no meio de uma pedra aberta aqui. Eu não fui te salvar. Eu não conseguia passar porque a escola tava me atirando. Eu só morri. Roubaram tudo, velho, nossa. Roubaram todas as kills do Frog, eu ia aí fazer nada. Ah, a minha eu finalizei, pelo menos. A gente pegou uma kill nessa brincadeira toda? Foi. É, uma minha roubaram também. Oh, mas os caras é muito imbecil de puxar assim, velho. Sério mesmo. Eles chegaram de carro ali, pô.
Mano, os caras que tá prédio são tão ruins que não consegue nocar os caras, só consegue finalizar. É, só nocaram um só deles. O cara só atira pra finalizar. Pedra ruim, hein, velho. Tem algum lugar bom aqui pra eu pegar, você sabe, Frog? Ficar deitado? Cara... Não, ele não é bom. Aí, né, não. Essa pedra da frente aí parece ser boa. Tá de lado pra cima. Vê se um não te... Cadê um... Tirar as roupas tudo aí. Ah, vai te ver, não. Acho que aqui é melhor, velho. Só tem mais um do time do Hag, né? Acho que eu vou ficar assim, família. Tá bom, tá? É, fiquei de boa. Cara, o bagulho que foi bizarro... Vou falar porque eu tô vivo aqui, velho. Os caras pegou essa negativa. Essa negativa toma da casa da esquerda, tá ligado? Toma da escola, mas era eles na escola. E toma do prédio. E os caras não tomaram tiro nenhum, velho. Eles só tomaram cara, tiro só pra tomar knock. Pra finalizar. É. Eles só tiraram pra finalizar, eles não tiraram pra nocar, velho. Eles nocaram um dos caras que me matou ali. Logo matou o outro todo, e ficou faltando só um. Se eu soubesse que era só um, eu fazia HE Molotov, nem que eu matasse o Thug, eu enchi aquele lugar da HE, velho. Só que eu tava tomando tiro da escola enquanto eu fazia isso. Os caras da esquerda ali vai querer mirar em mim por causa desses tiros, velho. Filha da puta. Vou morrer, desculpa, família. Aqui pro lado vai ficar abarrotado de gente. Relaxa, faz a boa. Vê se não roubam as kills embaixo também. Aí, ó. Tá cheio de smoke lá embaixo. Eu tô bem. Esse campout não tem ninguém, não? Parece que não tem ninguém, mano. Em mano, cima, né? Esses caras eram pra estar dando tiro nos caras da esquerda. Pois é, se não tem, entra dentro da casa e fica lá dentro. Mas vai ter o jogo. É, mas eu acho melhor do que essa moita aí no meio do aberto. Eu tenho uma experiência não muito boa. Isso daí eu lembro. O Izimco se inscreveu. Tem ninguém, mas a casa, quando eles forem limpar, eu tô morto. Tem umas pedras boas aqui aí. Tem, essa pedra aí é um buraquinho legal também. Mais smoke na top. Só que os caras, mano, o melhor jogo dos caras é jogar ali amarelo. Os caras vão jogar assim. Eu vou ficar aqui, eu não tomo de cima, eu não tomo de baixo. Eu acho que só fica virado pra cima. Se alguém te picar, vai ser em cima. Aí nesse morro mesmo. Por isso que eu tenho... vai ser bem nessa reta aí. Não tinha ninguém jogando da batata ficar. Aquela hora, viu? O jogo inteiro, ninguém jogando. Nossa, eu vi um carro ali, cuidado. Onde tu tava era melhor. Peraí.
tomar de baixo também, velho. Tem cara aqui na frente. Meu Deus, drop, drop que tá disputando. Eu escutei esse drop, viu, mano? O tag de pessoa que tinha ouvido o passe foi o drop caindo. Ah, agora foda-se também. Já foi visto. Pega o drop e deita na negativa da frente. Ah, essas negativas é mais gostosa essas aí, ó. Aí, ó, esse buraquinho aí. Aí mesmo. Nossa, aqui é bom. O cara vai ficar na pedra alguma hora, mas ele não vai pensar que tu vai estar aí, tu não cair, ele joga ali. Tendo briga na trincheira do 1. Drop, filha da puta, cara. Drop bom, pô. Tá louco? Vem me matar essa porra. Melhorou tua posição. Cara, aqui eu vou ganhar pelo menos uns 4 pontinhos de posição, velho. O time do Low Quicks tem um caído, que é o Crux. Tecnicamente, tu vai ganhar essa play, tá aqui. Ah, pra quê? Não precisa me zicar assim. Aí, a posição tu já garantiu. Sim. Eu acho que eu tomei a decisão certa de ir embora, Tugzinho. Buraquinho gostoso esse aqui, né? Os caras da direita aqui sabem de mim, tá vindo. É ghost. Ghost. Tu vai tomar um sanduíche que vai te matar, velho, por causa desses caras de baixo. Uhum. Esses aqui vão. Eles querem pegar onde eu tô, eles vão pegar. Eles podem puxar agora, esses da. Aqui, não vai não. Ah, se tivesse mais um deitadinho aqui comigo, ia ser tão lindo. Duas ariranha? Duas ariranha. O Lucas levantou o Ragnar ainda ou é outro time diferente? Não, diferente, tá ele e mais diferente. Um. Ragnar não, é diferente, não. É diferente. Mas... Ah, o Lucas não é do time do Ragnar. É não. Ainda bem que esses caras estão na paz de Jesus aí, viu, mano? Sim, eles estão aqui full borda. Opa. Pudim 0RV se reinscreveu por 3 meses. Quem vai matar é os caras que vai vindo ali, ó. Seu delícia. Eu vou pegar essa pedra aqui e me ver. Ele escuta isso? Eu acho que não. Sim, eu tenho certeza. Não, essa giradinha aí dessa distância escuta, não. Ah, mas se ele estiver perto, ele escuta. Só dois vezes faz barulho. Ah, eu não sabia. O bom é que a P90 ninguém vai escutar além desse cara aí. Vai ser apagado. Por que vocês estão me zicando? Não tô falando que a MK... Não, a quem vai ser apagado é o cara, porra. Essa pedra existe aqui, é uma merda. Oxi. Do nada ele começou a odiar a pedra. É porque os caras sobem na pedra. O cara subir na pedra e me ver, acabou pra mim. O cara subir aí vai tomar de baixo. Da direita aí, ó. Se eu conseguir pelo menos um top 5 aqui, eu tô feliz.
Já tá, eu acho. São seis times. 5, 6. Hã? Queria pra tu tomar cuidado com a linha amarela agora. Sim. Mas o cara tá aqui. Chobeto 3 se reinscreveu por 4 meses. 4 meses te... Ele tá indo reviver. É mais de 5 times vivos. A mula morreu. Agora pode ser 4. Ninguém vai te ouvir se tu matar esse cara. Outra na reta da árvore. Errei a mole, se tivesse acertado, tinha matado o cara. Eu tenho que correr pra esquerda. Relaxa. Ele tá atrás dela, mano. Que boa pra ti. O último lugar já tá empurrando. Ele vai jogar pro outro lado. Relaxa. Ah, no meu pé. Bateu em ti. NT. Pelo menos o Lucas morreu. Ah, mas o Lucas morreu antes, é. Eu ganhei uma posição. NT. Boa. Ali, valeu, jogou demais, velho. É, pelo menos 5 pontos de posição, mais uma kill. Tô vendo aqui os caras que crasharam em nós e era do meio da safe, mano. Acho que eu devo ter deixado o Loquix com de vida. Puta, se ele não me acerta essa HE aí. O cara deu prédio errando todos os tiros, velho. Mano, bota fé que o cara que me matou, ele fez uma HE literalmente pro céu e me caiu em mim. Que doideira esses caras chegou aqui, velho.
Se eu tivesse ficado, se eu tivesse ficado parado, eu poderia ganhar essa play, velho. Se eu não tivesse atirado no Loquix agora no final. Porque não ia ter chovido essa HE. Pontuando bastante, eu acho, pelo menos. Foi 2 kills e 5 pontos de colocação, 7 pontos. Não, eu fiz também. Duas. Ah, aí, então, duas, 8 pontos. Fiz um pouco o da boa com a nós. Fala Tug, Bielzinho. Não, é Tug. Tug. Ah, minha granada de gás deu dano nele, tirou metade da vida dele. Ele correu pra trás, né? Não, a granada de gás foi perfeita, aí ele correu pra onde eu tava mirando, mas ele não saiu da smoke. Ele tomou dano tanto do meu gás quanto do gás da zona. Se eu tivesse feito essa... Se eu tivesse feito esse gás meio segundo depois, tinha sido perfeito. Nós é B, né? Sim. É. Deixa eu ver quanto HP eu deixei ele ali. B de bunda. Mano, vocês botam a fé que eu deixei o Loquix com 5 de vida? NT. Esse último spray ele na smoke? É, eu deixei o cara com 5 de HP. Eu demorou um pouquinho disso, pra ver. Eu vi ele também, tá ligado? Na hora que você foi pro meio da smoke, ele tava no mesmo lugar ainda, mano. É, eu devia ter continuado tirando na árvore. Se eu gasto minhas balas na árvore, eu tinha matado ele. Na direita da árvore. Mas talvez eu tomava costa, não sei. Criaço. Tá criando. A parada era ficar dura e brigar com os caras da esquerda, eu joguei mal. Jogou mal, porra. Toma no seu cu, Tec. Não. Eu joguei bem, consegui ponto pra nós. Eu joguei, então, tipo, pronto, eu tomei a decisão errada. Tomei a decisão errada no final. Decisão errada sua foi ter chamado nós três pra montar um time. Essa foi a maior decisão errada. Tá bom. Garanti 6 pontos pra nós. Porra, tomar HE Aleluia é triste, véi. Eu sei bem como é HE Aleluia ali. Abriu já, velho. O Frogzinho botou fudendo no Biel, véi. Sem dó, mano. Não, o erro não foi do Frog, não. Tá certo ele fazer HE. É que eu juro por Deus, mano. Eu tentei fazer mais pra esquerda e pra trás. Só que tem um bagulho que bate ali, pô. A HE não bateu em ti, em si, ela não te deu nem dano. Não, ela não me deu dano, tá ligado? Ela explodiu o carro e o carro, como eu tava ali do lado do skip, o carro me deu dano também. Aí só foi, mas não tá errado não. Mano, pior que eu acho que eu puxei a HE na mão, falta só tudo, Frog. Eu puxei a HE na mão e vi o Biel ali, os caras não finalizou e a gente já tinha nocado uns 2 ou 3. Eu falei, mano, não vou fazer, velho. Tentar matar o último na bala mesmo, porque senão vai acabar matando o Biel. Não, na hora que eu falei que tá no carro ali, eu já sabia que talvez ia morrer, que talvez ia... Da própria que falou de que vocês. Tava no eu carro, achei, mas ele não tava... Ele tava deitado atrás do carro. Na hora que morreu, o lootzinho tava... Eu achei que já tava semi-morto já. É, então, o Biel, pra mim, o Biel já tava morto. Bota fé? Sim. Aí eu fiz a HE como? Eu tentei acertar a HE. Eu vi o Biel tava na esquerda, eu fiz a HE lá na direita atrás, tá ligado? E eu acho que eu dei dano nele. Ah, tá bom. Não, não bronco isso daí não, pô. Faz parte do jogo. Faz. A gente só errou de tá você sozinho ali, Biel. Era pra tá você e mais um ali. Porque se tá dois, não precisava nem os outros dois sair mas pra ajudar. Dois não ficava ali, não. Muito tá ruim. Os dois, a vez morre os dois também. Não, ia morrer os dois. Ali é muito ruim, não dava pra ficar nem eu sozinho ali, pô. Que tava tomando tiro pra caralho. Ah, então da próxima a gente já fica os quatro no da direita mesmo e foda-se. Até tem que manter isso mesmo, um ali mesmo, pô. É isso? Tá bom. Tá certo, bom. Ele tem que ficar um, pô. Acho que precisa, né? Senão os caras vêm e começam a fazer a HE dali pra nós, né? Que triste que roubaram minha kill, velho. Falou quem que roubou minha kill? Foi ele? Não lembro. Agavite. Mano, que susto. Eu pensei que eu tinha escutado o passo. Era o drop, velho. Sim. É, eu só não falei que eu não escutei passo, porque, né, mano? Vai que tu encara ali mesmo e tu morre. Já viu, né? Jurava que eu tinha escutado o carro. Passo, quer dizer?
Não, eu sabia que tinha sido o drop que tinha caído, só que eu não falei nada. Você sabe que vai morrer. Por que já não puxa contra o squad de cima e tenta marcar pelo menos levando um? Porque sou eu que tô jogando. Você quer jogar, você se inscreve aí, joga com seu time e faz o que você quiser. Ige. Toma. Toma, desgraçado. Toma no cu. Opa! Ganastar. Lotou, o time 10 entrou. Bora. Pô. Oh. Ah, é doido, bicho. Pensava que hoje ia ser 3 Orangel. Vai ser só 2. Não são 3 Orangels, não? Pensava que ia ser hoje, pô. Ontem foi 3 Miramar. Ué, deve ser 3 Orangel agora de primeira. Já foi a segunda. Será que de primeira? Porque costuma ser as 3 últimas. Pode ser. Normalmente é 2 Orangel, 1 Taiga e 3 Miramar. Ou 2 Miramar, 1 Taiga e 3 Orangel. Normalmente. Os bicos tão me perguntando quem é esse favelado na nave do ano. Tato. Quase morrendo, ó. Quase morreu. Aqui a cabeça dele foi pro caralho. Último Erangel? Aham, depois de Erangel. Nem não é tu que tá mandando no campo, não. Cala a boca, ordinário. Manda nem no próprio time, vai mandando no campo. Foi quicado do seu time, cara, que tu criou. Aí, fala que eu fui quicado, mas eu não fui quicado. Oi, oi! Eu saí é eu pra mesmo. Jogar na merda. É eu mesmo, pode parar, time. Bebê. Oi, bebê. Oi, meu amorzinho. Me dá um beijinho. Ô, na moral mesmo, vocês vão dar a PSD pro Frog, mano. É eu mesmo. Fala comigo, tá bebê. O quê? PSD. Em português fica estresse pós-traumático. Ah, é. Esses caras é chato mesmo. Esse cara é fugido, meu. Esses dois não dá pra ter os dois mesmo time. Não dá. Tem que quicar um. Sim. Oi. Oi. Os bicos estão se perguntando quem é esse favelado na poste do ano. Eu tenho tua mãe, não preciso de mais nada, não. Eita. Que isso, calma aí. Com respeito à dona Luzia, que ela é trabalhadeira, viu, mano? Vai tu. Bora pô, Chinquinha. Tamo em quinto.
Poxinquinha, poxinquinha. Por que não correu? Porque eu não sou um cachorro pra correr deitado, velho. Como o moleque tá deitado, não dá pra correr não, mano. Dá sim. Tem que levantar. Vixe, aqui eu tô com 60 de ping, fi. Eu tô pegando o carro aqui. Botar o exist lag. Ah, eu tenho um Jeep lá atrás, que delícia. Eu tenho um Dacia ali. Na rua. O Progzinho vai pegar ele, eu acho. Dacia azul. Dacia azul eu peguei. Vai. Uma safezinha base aqui na esquerda pra nós. Toma, pra então. Gente ficar de boa. E vi a base do anel pra você, tá aqui. Ah, agora é, veio. Eu aqui sempre veio. Fala isso e sempre acontece. Aqui veio, aqui é base. Um dia realmente tu vai dar. Mas ele já deu 3 vezes já. Tô coitista aqui. Cala a boca. Ele fica mais velho, ele vai ter essa vontade, ele vai começar. Toma aí, acerto base aí. Cara, tá muito boa pra nós, velho. Muito boa se fosse alguém em cima do prédio do meio. Deixa eu marcar pra mim, Leozão. No prédio do meio, no topo. Não, se qualquer coisa nós pega lá. Deixa marcado pra nós. Tá. Tem MK12 aqui também. Ah, o que não tinha... Eu tô levando a mini pra tu, Tec. Tá, eu já achei minha 6x também, tá? Tô compensa do DR aqui sobrando, que eu quero mira longa. Não, dropa a 6x aí que eu te dou a 6, pô. Tá, então eu vou... Não, traz uma 6 aí, traz uma 6 aí, eu tô certo. Tá comigo, tá comigo. Eu tô carregando a MK12 com o pino já, tá? Nossa, que aí, dropei aqui então. Com o pino dela. Zero se reinscreveu por 7 meses. Tem uma 6x também, Frog? Eu quero. Mano, eu só preciso de kit agora. Eu tenho 7. Tô zero kit, eu já tô bem já, eu posso ir. Eu tô só pela algo. Não, um colete 2 aceito, tô de colete 1 agora que eu vi. Quero mais A6. É, esse jogo aqui. Fora. O tanquezinho tá levando a minha, né? Tô. Justo. Não, o tanquezinho tá levando a sua, né? É. A minha já tá comigo. O que tá levando. Tá. Quer o X, Biel? Quero mais recompensa, Biel. Quer o X, né, Biel? É, eu quero. Compensa já é, então, eu quero. É, o compensa eu tô levando aqui, um aqui. Acho que eu vou jogar de bazuca nessa. Não tem AUG? Tem AUG lá, pode pegar lá, AUG lá que eu achei. Tô por o prédio do meio. Tá. É aquela que eu achei. Então é o que falta pra mim. Não vou pegar, você esquece. Uma AUG aqui no banheiro. Tu quer Mini ou Frog? Quero Mini ou SLR. A Mini que eu tô levando é do Tech. Eu preciso só de uma frente de arma. Flash ou compensa aí e eu tô full. Rapaz, vamos rotar rápido. A gente foi o primeiro time a rotar, velho. A gente precisa pegar ali no 2. Pode jogar 8 fora, já achei aqui. Tá, onde é que tá, Augie? Qual prédio? No topo do prédio do meio. Aquele compensa quem que ia te dar, Frog, pra dar pra mim? Biel. Tem MK12 aqui, ô Frog. Deixa compensa pra mim que eu sou ruimzinho, Frog. Aqui. Meu marcado. Tá, tô indo aí. Tô indo aí pegar a MK12 e a 8x, o packzinho. Tá, alguém sabe de ter uma red dot ou 2x? Não. Ah, dropei uma 2x no prédio aí, velho. Em cima, dentro? Ah, eu pego lá no lugar, velho. Eu pego lá no lugar. Vambora. Eu só quero. Só quero um flash ou compensa aí se tiverem. É o que eu tenho aqui, é do Tugzinho. Alguém vai querer 8x? Eu tô com uma reserva. É eu. Peraí, dropa tudo aí, Tec. Dropei o compensador aqui também, o Tug. Dropa arma. Aqui eu roubei. Roubou o quê, cara? Cadê o compensador? Tá aí também no carro, tá no carro aí, junto aí, embaixo dele. Aqui eu fui roubado. Eu não peguei, não. Eu tô sem compensa. Isso foi minha bala, bora. Você pegou compensa? Peguei. Tá, eu não peguei. Eu tô sem flash na arma, eu tô com uma 6 e uma 8. Não tenho nem mira perto. Mas vambora. Rapaz, eu tenho uma 2 aqui no meu inventário. Alguém marca a rota, aí pra mim, Tego, por favor? Marco. Eu quero que a gente pegue aqui, ó. Pelo menos aqui pra gente pegar a info, beleza? Vamos jogar lá pela esquerda do mapa, velho. Quero jogar lá pela esquerda. Essa safe ela puxa muito pra cima da esquerda de carry. Tá com muito kit, né, Tego? Só tô com... Eu tô com um full e 5 normal, eu te dou 2. Humilde. Olha aí, Tego, eu vou contigo. Tá parando, não. Tegzinho, pilota aí que eu vou botar o exit lag e vou iniciar o jogo. Tá? Eu acho que não é uma boa hora, não, velho. Vai ter que ser. Tá. Valeu, Leninha. Tamo junto, linda.
Tem outro carro aí. Não, o Tug não pode. Aqui pegaram o respawn. Ah, se pegaram o respawn, já vai ter um time pra esquerda se eles não foram pra cima. Não passa na frente da mansão. Não, não vai ter mansão. É impossível ter mansão nessa safe aqui. Só segue reto pela rua aí, Biel. Se tiver, só passa os três carros junto. Pode passar pela rua pra não capotar carro, velho. E mais rápido possível. Eu quero chegar lá o mais cedo possível, velho. A gente tá atrasadaço já. Vou trocar de carro. Passando a casinha com meu morro. Quando voltar, avisa, Tugzinho. Cliquei em continuar já, tô escutando o carro. Beleza? Tô aqui já, voltei. Tem outro morro na frente aí, não tem, Frog? Se não me engano, aqui? Tem. Aonde? Esse morro aqui, não. Ó. Era pra pegar aquele morro ali da esquerda pra gente mirar, mas foda-se, você segue reto aí. Ah, mas tu quer lá no meio, ali não ia mirar nada. Beleza. Te mira no aqui da frente. Pode indo aí que eu parei pra mirar. Beleza. Ah, no meu azul não tem ninguém também pra pegar info, viu, galera? É bom. Essas também. Casas aí da frente não tem ninguém. Eu queria pegar o morro da direita. Mira da direita ali, Tug, pra mim. Não, isso, esse daí. Aqui, esse reto depois skip. Tem ninguém não. O morro lá do 1 não tem ninguém. Pega o morro do 1 e pega a visão da minha linha. Vê se tem carro respawn aqui, mano. Acho que nem no campo tem boneco. Vê se campo aqui não cai ninguém por causa do avião, né? Parou aí, marca aí pra rotou pra mim. Vê ali, ó. Vê ali pra mim. Eu só quero ali. Não vejo, não tem ninguém. Tem lá. Passando pra direita agora. Vê se tem ninguém, viu, Biel? Pode ir. Tug, calma comigo, Tug. Andou. Já. Mano, eu acho que é um cara solo, velho. Vocês querem meter o crash? Na moral mesmo? Parece que é um cara sozinho cuidando dali, velho. Eu quero pegar aquela posição. Fase 1? Eu quero pegar aquela posição. Eu quero fase 1, mano. Eu queria muito. Tá bom, vamos jogar aqui da esquerda então. Joga aqui do 2. Vamos pegar o 2. É, porque aqui que a gente tá nunca fecha, velho. Aqui fecha muito. Tô vendo ninguém aqui pelo alagado, assim, então. Eu não tô vendo ninguém aqui pelo alagado não, Frog. Vai indo aí, escaltando aí. Tá, eu vou botar o carro... Onde é que guarda o carro aqui? Vai lá com o Frog lá, o Tech. Eu preciso lootear uma red dot ou 2x aqui, Biel. Depois eu vou. Eu dropo a 2x aqui. Tem cara. Ele tava... Nossa, ainda bem que eu scoutei perfeitamente. É um cara solo. Aqui sim é um cara solo. Ele tá na casa do 1. Aham. Ali dá pra bater, só pra matar, pra pegar uma kill. Mano, eu quero... Cadê o Tekzinho? Dropa os kits aí pra mim, por favor. Esse eu tenho certeza que tá solo. Dropa. Tekzinho, vou pegar seu carro que eu vou pegar aquela posição ali pra mirar pro outro lado lá, tá? Eu scoutei muito bonito pra ver. Dropa aí, outro. Toma aqui pra tu aqui, ó. Dropei uma 2 aqui, tu quer? Eu peguei a headshot agora, obrigado. Trocar de carro aqui. Esse carro do Frog tá com gasosa ou Tug? Tá tendo tiro aí na frente, legal. Hein, vocês escutaram? Um cara lá não. Na esquerda, também. Sim. Tá tudo poluído agora. Aí, dei um capa nele. Ah, chegou o time do cara agora lá no vermelho, velho. Por isso que eu queria bater lá, velho. Tem cara vindo na praia aqui comigo, viu, galera? Olha, o cara foi correndo de lado. Achei que ele ia entrar nas casas. Então, ele vai pegar esse campão aqui, ó. Bateu ali, tá? Um cara solo, vindo mais carro ali. Vou jogar contigo aqui, outro guerreiro. Mais um, bem assim, o time dele tá batendo agora, Mano, presta atenção. No 2, eu acho que não tem ninguém. A gente passou por lá e não tinha. Eu queria ir lá dar uma olhada, Frog, porque se bater pra baixo, eu quero pegar lá, velho. É só parar no morro aí, no morro tem visão aí do 2 no 4. No 4, aham. Vou fazer isso, fica aí. Já faz isso, que é o tempo de bater a safe e tu já pega lá. Eles param lá na casinha amarela ou tudo? Fechar nessa daqui, nós, nessa mano. Daqui, a vermelha. A gente cracha num ali só pra pegar um ponto e pegar uma posição melhor. Um time de no mínimo 3 bonecos ali no 3, tá, galera? O cara só. Mano, não tenho visão nenhuma daqui, vai. Dá nas casas amarelas também. Pra cima, tem, pra cima. Vocês têm visão daqui de cima? Tem cara no 2. Tá, a gente vai jogar borda e... Mano, amarela que voa lá. Amarela tá aqui voando, sim. O 4 que voa, então vamos pra lá. Que voa, foi pra casa de cima.
Então bora, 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 bora. Tem cara na casa vermelha aqui, tá? Tem que ir todo mundo junto. Vai indo, vai indo, vai indo. Só tem que ir pela praia, sim. Tem que ir pela praia, vai vocês dois pela praia, só vem. Eu fui muito um ali. Não dá pra ir pela direita na rua? DHS no muro, DHS. Sim, eu acho, guys. Isso, isso, igual o Frog falou, rapaz. Pela direita aqui, ó. Pela esquerda não dá pra passar. Sei porque eu já matei muito, muito... Pode passar por aqui comigo, pode passar por aqui comigo, a rotação aqui comigo. Vamos bater lá. A gente viu um carro saindo das casas amarelas, tá, mano? Frogzinho, dá pra jogar daqui também. Prefere aqui ou lá? Lá, com certeza. Mas só se não tiver ninguém. Eu não quero crashar com boneco, só nós dois não vai morrer. Esse sniper é aí, mano. Tem cara, tem cara. Tô passando e vou bater. Não, não vou givar. Não... Tá, vou pegar o morro então. Vou pegar o morro. Pegar o morro é mais adulto. Fui adulto aqui, fui adulto aqui. Eu acho que eu posso ficar aqui agora, mano. Aqui, ó, tamo adulto, tamo aqui. Tamo aqui, tamo aqui. Mano, os caras da casinha de cima aqui tá no meio do aberto, rapaziada. Esses caras tão separados, velho. Tá no meio do aberto os caras, mano. Voltaram, Biel, voltaram. Eles tão pegando aí esses caras aí, crash lá, mano. Crasharam aqui na casa amarela, hein. O cara no meio do aberto na praia lá, no meu azul, galera. No meio do aberto. No meio do aberto, pô. Mata. Boa. Caralho, que loucura esse cara, mano. Mano, teve acho um que caiu, que era aqui. Ah, não, bateram lá na casa em vermelha lá, galera. Bateram na vermelha, sim, sim, sim. Vamos os quatro bater aqui? É split, cara, essa amarela, velho. É dois caras aí só. É um ou dois. Cara, mas... Vamos bater. Eu quero pegar... Não, não, eu quero pegar infra aqui. Eu quero pegar infra 2. Eu quero pegar infra 2 primeiro. Não, não, não. Não faz isso. Dois tem cara, dois tem... Certeza absoluta? Aham. Tem cara. Tá, era só isso que eu queria pegar. Mano, vamos, segue a cal, segue a cal, crashou. Tem que ficar de mira com o carro. Vem cá, Biel, nós dois de mira. Não, só um de mira, pô. Só vai, Biel. Só vai. Tá. A gente vai jogar 2x2. Vocês bateram a gente em insta, vai, pô. Tinha um cara nessa casa aqui, atrás dela, no azul, tá? Cuidado, galera. Tá, o Tugzinho eu vou. Só vai, eu vou a pezinho aqui. O time deles tá vindo, eu acho. Eu tem carro dos caras vindo. Acho que ou eles indo embora. Eu vi um jeep saindo, mano. De boa, guarda os carros aí que eu perdi o meu, rapaz. Guarda os outros três. Aqui é o ruim pra guardar um pouco aqui. Deixa eu ver aqui. Vermelho, o Dasa dá pra pegar ainda, galera. O carro do Tech é o único que dá. Vou tentar, então. Ah, boa, Frog. O meu carro ficou lá na negativa também, lá atrás. Tá lá na negativa lá ainda, lá o teu. Tá, faz parte. Vamos ficar os quatro aqui e a gente joga com dois carros. Tô precisando de birico, rapaziada. Eu alguém também, tem bastante? 2 e 8, eu tenho. Flash Rider aqui, alguém tá precisando? Eu com uns dois. Aqui. Guarde. Eu tô precisando de bala de 5, velho. Bala de 5 ou 5? Tem nas casas aí, tinha 90 balas na M16 no banheiro. Acho que pegaram. Eu tô com 230. Poxa, também nessas casas cheias. Mano, não tem ninguém antena, tá? Não tem ninguém lá no 4, mano. E aí, Tech? E é pra lá. Não, mano. Cara, não sei, velho. Não sei se a gente joga daquele negativo depois. Não sei se a gente vai antena. Os caras daqui, vamos ver antena se eles antena é boa, vamos. Antena é boa, vamos. Vambora. Sem pensar muito, velho. Dois em cada carro. Antena a gente joga split assim, ó. Dois em cada ponto. Você tem certeza que não tem antena? Aham. Vai. Frogzinho, vai na frente escaltando, porque eu tô com 3 no carro. Só vai, que eu tô de mira lá. Sim, eu tô indo pela esquerda pra não tomar tiro, tô pegando pode velocidade. Pode ter cara na parte de trás da antena, né? Pode. Mano, eu acho que tem, tá? Tem, eu acho, tá, Frog? Se liga aí. Tá. Na parte de trás, na negativa de trás, se liga. Tá. Quase certeza que eu vi, mano, 100%. Vai pegando com... info de tudo, da direita, casa amarela... Mano, ninguém pica, velho. Tem um time. Vim pra esquerda aqui, Biel. Mira qualquer coisa aqui na frente, por favor. Dá pra parar aqui onde eu parei, mano. Que varo, mano. Aqui onde eu parei é uma bacia, guys. Tô indo. Eu desci aqui, mano, até aqui. Ué? Eu pensava que ia parar, mas tá de boa aqui, eu acho. Mano, eles pegaram um carro, se pá, e foram embora, velho. Mano, eu ouvi um carro, mano. Acho que eles guivaram. Depois que eu escutei carro, eu escutei tiro também. Não, você mandou muito parando aqui, Frogzinho. Boa, velho. É, não é? Tá ótimo aqui, velho. Mano, eu acho que... Calma. Já, acho que eu vou ter que conseguir sair daqui, eu acho. Acho que eles guivaram, mano. Ó, essa fight é boa, hein, mano. A gente nem tem por que ir pra lá, na real. Pode ficar aqui por enquanto. Na casa me atirando ali, no meu ping. Eu acho que eles guivaram, tá? Nem acho.
O problema é se chegar lá, mano. Temos que ir, frogzinho. Se chegar a time lá, a gente... Biel, vem comigo, fazer 2-2. Os caras estão fazendo... Estão fightando aquela casa dupla ali no meu azul, tá? Fui junto. Se tiver cara, a gente vai brigar. Beleza, qualquer coisa a gente volta depois, vem. Vou pegar o carro, hein? Vou baitar pra vocês. Não tem não, mano. Ignivaram. Pode vir, até na nossa. Observatório atirando aqui. Ah, mano, eu perdi meu colete. Para o carro na aqui. Na smoke descendo. Aqui. Tava descendo lá o morro. Para o carro aqui na minha frente. Tão brigando, tão brigando. A gente vê essa briga aí. Dentro da casa laranja, de ladinho, de ladinho. Direita. Vamos tirar lá no morro. Tô no morro, tô no S. Tá, tô meio aberto no S. Apeze, balão. Balão pedido. Ninguém. Bait. Eu acho que dá pra matar as casas lá, tá tendo muito antes, bagulho, hein? Galera. Usa smoke nas costas aí, vamos tentar pegar kill, velho. Olha lá, em cima do... No meio da aberta, mano. Em cima, galera. Usa smoke, velho. Ó os caras mirando no balão, rapaz. Free kill. Vermelho. Onde? Vermelho. 3, tá. 2, 1, atirei. Aquele cara tá full 3, aquele cara. Dei capa no de trás. O de trás tomou muito. Pior, aqui o cara tá lá em cima ainda, eu acho, velho. Sem colete, eu voltei, tô, voltei. Vocês têm muita bala aí, que eu tô 30, 50 ah, só. Ah, mano, que aí, é isso, velho? Que é isso, velho? É lado 1 que tá atirando aqui, ó. Mano, esses caras do 1 pode ser 2-2, velho. Eu acho que não... Givando o campo áudio, vambora, porra. Givando esse campo áudio nessa frente. Come. Outro carro, tem... Vai, só. Não entrei. Mano, esse tiro é. Vai! É lá na de trás, na gema de trás, lá. Eles guivaram o campão de porra. Eles estavam fazendo 2-2 aqui, eu ia falar pra crashar neles, velho. Cuidado aí, velho. Atrás da esquerda. Atrás dessa minivan. Aí mesmo. Perfeito, boa. Cuidado que vai explodir. Toma. Tá de boa, é só babo, não é? Uhum. Só fecha essa porta aqui. Boa, rapaziada, é isso. Mano, o cara lá na Liquid vai ter que sair. Próximo game seria lá no 1, mano, mas não tá sem carro, agora fodeu. Não. Próximo game é. Aceitar a morte. Vamos brigar. Carro. Nosso game agora vai ser matar os caras que vão crashar em nós. Maluco, Tech. Cara aqui no meio, no morro aqui no meio. Eu acho que dava pra ter vindo dois e outros dois ter pego o carro, mais tranquilo. Mas não tinha carro, pô. O carro que tava lá atrás. Então, tinha outro carro lá longe pra caralho. E podia vir aqui alguém pegar esse lugar, nosso lugar, porque viu que os caras tava saindo, velho. Mas já teria dois aqui. Mano, presta atenção, tem cara pegando balão. Então pegaram o balão aqui na direita agora. A gente vai precisar ficar do lado de fora. No W. Os caras do W ali pegaram o balão. Se os caras crashar aqui de paraquedas, eles vão morrer. Não, eles não vão pra cá, não. Os caras podem pegar nossa negativa aqui do 2, né? Ele, vão, pode, hein. Tá vindo. Já tem na negativa aí já. Já adiantei granada. Granada voou aqui, tá, galera? Cuidado. Tô fazendo HE? Não, Tec. Ah, meu Deus! Aqui uma. Eu no meu ping. Ok, um aberto, finalizei. No que na HE aqui, viu, galera? No que na HE aqui, tá? Tome de sniper. Tô curando. Vocês vão tomar da esquerda, rapaz. Noquei um. Vindo lá atrás de carro lá, Biel. Vindo lá atrás de carro mais um. Tug, joguei aqui na negativa deles. Tá. Fiz HE pra frente, Biel, cuidado. Tinha ninguém em Gatka, tá? Gatka agora é um cara só. Fui eu que fiz isso daqui. Puta minha kill. Finalizei. Acho que o último é o do carro lá. Que Gatka é dois caras, tá? Uma. Ai. Finalizei minha kill. Tug, tem dois carros pra nós aqui. Fica comigo aqui, tá? Carro batendo embaixo, passando embaixo de vocês aí, Frog. O último do squad que a gente matou aqui, ó. Frogzinho, ganhamos um carro, tá? Boa. Ganhamos 3 carros. Ganhamos 3 carros. Tô... O cara parou sozinho lá no 1 que você queria, Frog. Ele tá lá, ó. Atrás do carro ali, ó. Ali tá. Marcado? Sim, exatamente no meu azul. É um cara solo ali, um cara solo em Gatka. Filha da puta! Onde é que tem loot aqui? Nossa, a gente não tem safe mais, hein, mano. Aqui nos carros. Temos sim. A gente crasha lá no 1, velho. Mano, a gente mata aquele cara ali. Ah, eu tô sem capa, sem colete, velho. Sem cura, sem nada. Tem colete full em uma das duas casas, acho que na direita. Dropa a bola de 5, eu tô 40-0. Ah, tem 70 loot ali arrombado. Tem também, galera. Tem loot aqui pra tu não me aí? Comigo aqui, sim. Fica com esse carro aí, Uta. Cara, e daí era a casa laranja, mano. Mano, dá pra gente chegar no drive-by naquele cara do carro ali, mano. Tem que loot aqui. Mano, o cara nocado lá no meu marcado.
Colete com 24 de vida, Frog. Tu me baitou muito, véi. Mano, tem um colete de full aí, mano. Porra. Não cara, tem. E a panela do cara tancou ainda. Tem, porra. Vamos lá relar o cara. Ele morreu. Colete com 80 aí no banheiro, em algum lugar. Tomou uma, duas, três. Nossa, esse cara tomou muito tiro nosso, Biel. Deitou. Não tem, pegaram. Pego... No que, caralho, no que? Não morre não, mano. Acabei de ver um colete. Não tenho visão, Tuga. Colete com 28. Tug, pega o carro aí, Tug. Então, vamos naquele cara ali, aquela negativa ali, Tug. Ah. Eu preciso pegar cura, eu preciso pegar tudo aqui, velho. Onde é que tá os loot? Cura não tem já tá mais, no lugar já. Eu tenho 5 kits, Tug. Eu tô com 5 kits e 2 escudos aqui no carro que eles estavam, tá, galera? Deixa com você, Tug. Vem. Tô sem capa, sem colete. Vamos passar no drive-by nesse cara, Tec. Qual que é o cara? Mano. No azul, no azul. Tá no azul. Tá, vai. Pode ir. Tô cravado. Eu tô em cima, galera. Vou dar contra o 4, tá muito roubado, ele tá roubado ele. Peguei. Ah, boa. Para o carro de cover pras casas, Tug. Boa. Oi! Que beleza aí. Se tiver muito utilitário aí, dropa que eu tô sem granada, mano. Em cima do telhado do cara. Deu uma massageada nele. Tem muito beleza. Rapaz, tinha cara em cima de nós, tá? É, vai ter, eles não picam muito por causa dos caras das casas. Só fica colado aí no carro aí, Tech. Eu tenho três, eu peguei um. O carro que eu cheguei aqui tem dois escudos, mano. Caraca, eu tenho um cara muito longe. Eu tô com dois escudos. Alguém quer um escudo, mano? Dá um pra mim. Dropei. O cara muito longe, lá no meu ping. Alguém tem muito berico? Tem outro. Ô, bota esse carro um pouco pra... Ah, não, esquece. Mas não for roda. Por que usa essa porra que não tá dando pra usar, véi? Tá. Dá pra guardar ele depois? Tá. Mano, eu vou tentar abrir aqui por causa desses caras no jogo. Não consegue, não consegue. Toma da casa. Não consegue. Mochila de gás aqui, se alguém quiser, tá? Não consegue. Bem-vindo. Eu queria também. Os de cima, Frogzinho, eu tô jogando lá pra esquerda. Cara, só tem aqui pra mirar. Me tira uma dúvida. Tem algum lugar aqui que não toma da casa, se não tô enganado, né? Ali pro 2. Dá birica aí, Frog. Mano, vamos dar tiro nesse desgraçado também, velho. Eu acho que isso é no 1. Bora. Eu tô dando tiro neles já, ó. Mas o 1 a gente só joga depois. Vamos esperar o gás começar a empurrar todo mundo. Vamos dar tiro nesses caras também, velho. Deixa eles jogar pra cima de nós, senão. Tomou HS. Boa também. Perigo, Frog. Eu tenho aqui dois só, dropei um. Mano, aqui é pegar o carro, aproveitar que nós tem três carros, mano. Rotar em dois carros. E os escudos também, mano. Dois carros a gente faz cover de carro em V. Então, mas onde? Os caras vão ter que descer. É o seguinte, presta atenção. Todo mundo daqui de cima vai ter que descer. A gente vai ir junto com o gás, vamos parar pelo 2 ali, tá ligado? Com o cover pra casa. Mano, onde tu pingou ali? Direita, galera. Pro um pique no carro, tem cara ali no meu azul, tá? Olhando aqui. Mas o que o Tug tá fazendo aqui pra mirar a direita? Ele tá tem cara ali, ó. Passando lá atrás, ó. Lá na negativa, lá atrás. Acabei de ver, um. Tem um no carro, tem um cara no carro. Ele vai picar ali na esquerdinha do carro. Que é isso em cima de nós? Ele vai morrer, Frog. Dá pra você clicar na rapaz. Biel. Boa, clicou no Tug. Dá pra salvar todo mundo ainda, tá? Eu tô queda 2, alguém vai ter 15 também em mim. É, se o Biel não vier em mim, eu tô morto também. Eu vou no Tec. Eu tô morto. Clica no Frog. Não clicou. Nossa, tá de boa. Joga play. Pega dois carros aí, pega os escudos no loot. Pega tudo e vambora. Pega dois carros pra colocar de cover. O gás vai bater aí, vai. Esse carro aí, Tugzão. Só para aí na paçoca e é isso. É o que existe. Ai. Não tem safe aqui não. F. Nossa. Valeu, rapaz. Valeu. É isso. Como é que vai que morreu? Que o cara ia vir um Costa pra fazer HI e nós. Como é que eu morri? É, tu não. Eu tava cada dois. Ah, tu foi finalizado também? Eu fui finalizado no tempo. Ah, tá. Achei que tinha relado. Não. Não é pior que eu apertei F e entrei no carro. Até que morreu. Eu morri depois. Você entrou no carro depois boa, que eu morri. Foi bem jogada, foi boa, foi boa. Gostoso. É? Você entrou no carro depois que eu morri, não foi culpa sua, não. Aham. Matei um.
Matei 30 kills, né? Matei 3. Nem fodendo que esse cara solo fez isso com uma HE, velho. Pô, os caras lá do compound não deu tiro nele, velho. Não, não, nada, ó. Ele tá atirando em nós, macetando nós. Depois que ele locou nós três, eles começaram a atirar nele. Eu peguei uma kill, vocês pegaram quantas? Desculpa? Uma. Duas. Três. Uma, duas, três, cinco. Eu e quinto lugar? Não ficou. Acho que foi quinto. Quinto lugar, sim. 8 pontos. Tá bom, a média tá boa. Tá ruim a média não. Precisamos do top 8 hoje. 8 pontos por partida é top 8. Sabe uma coisa que a gente podia ter feito também, Frog, que eu vou falar pra gente fazer na próxima, velho? Sabe o buraco que nós pegou? Ah, o Frog mutou. Fala aí que eu tô te escutando. Era... A gente, em vez de pegar o buraco, a gente pega o morro da direita de onde veio esse Guimas, tá ligado? A gente pega o morro, não toma... como saiu a safe de Gatka, não toma pra nenhum lugar. E a gente brigava com esses caras vindo de cima, tá ligado? Uhum. E aí a gente tinha outro game pra fazer. Se a gente só pegasse, tipo, a direita do morro ali na casa dupla. Mas no geral foi muito bom. Onde que dá pra ficar aqui que não toma da casa? É aqui com o carro? Não. Aqui. Carro pra direita. Acho que é aqui pra frente, né? Ah, é aqui, ó. Sabia. Nossa, mano. O Guimas acabou com a nossa play, velho. É, o time da Mula deve ter ganho, né? 4 no compound. Nossa, tudo que eu queria era a gente conseguir um knock neles, velho. Ah, que a gente parou pra tirar neles. E nós ia bater regaçando neles lá. Ô, a gente deu muito tiro neles, velho. Toda hora. Foi capa em todos, eu acho, mano. Ó, o Abyss tá com capa miada. O Sonic tá com capa miado. É esses dois, a gente deu 2 capas. Olha o trequinho que eu dei. Ai, ai, ai. Está escriado. Pelo menos o Biel pegou mais uma kill ali. Mano, os caras já estavam na nossa aí negativa e eu não tinha nem escutado eles chegando, viu, mano? Aquela hora lá, Biel, que a gente puxou, velho. Não, eu falei, pô. Não, na hora que tu falou, eu já comecei a fazer HE, pô. Não, ó, na hora que, antes da gente começar a colar ali no morro pra gente matar os caras, antes da gente nocar, eu falo, tem cara na negativa, tá ligado? Aí na hora que tu fez HE, tu mata. Pois é, mano, eu sabia que já tava ali não, velho. Mano, sabe um lugar que tinha pra pegar? Tá ligado aquela negativa que... É tipo um lugarzinho pra você se esconder, mano, que você não toma... Olha aqui, ó. A gente esqueceu desse lugar aqui, ó. Vou mostrar na live. No Discord. Tem esse lugar que você deita aqui e não toma pra casa. Você coloca o carro pra direita, tá ligado? Você não toma pras costas. Você só toma ali pra direita, você coloca o carro aqui. Deita nesse buraquinho e não toma pras casas. Eu esqueci desse lugar. Tem que entrar aí, deu o techzinho. Vou entrar. Eu esqueci desse pico aqui pra falar pra vocês, velho. Esse morrinho aqui salva a vida de cara solo.
Caiu no meu papinho. Já era. Vou precisar dar um mijão. O negócio na sua mão. Ui. Ah, gente, não tá com 16 pontos não, estamos com 18. Calculei errado. Cálculo lastes errados. Errados. A gente tá em quinto com 18 pontos. Top 9 tá com 8, tamo bem. Top 1 tá com 28, que foi a Panela Gold que ganhou agora. Bora. Bora, mano. Cara, a gente foi puxando. A safe fudendo nós. A gente jogou bem pra caralho essa última play, velho. É, pô. Boa cal que você viu os caras saindo ali, Thug. Nós. Mano, sabe, eu morri à toa, velho. Se eu fico parado, toma menos dano. Eu morri porque eu andei, velho. Ixi, tu tava andando? Eu tava querendo andar pra perto de vocês. Eu andei um pouquinho também. É, se eu não ando, tivesse... eu ficava vivo. Eu acho que se nós dois não andamos, nós dois tava vivo. Não sei se dava tempo porque o gás tava batendo, mas... Vira um replay aqui agora. É que dá, porque ainda eu me curei, luteei. É, sim, fiz merda. Tá, Ego, que saco. Nós tá com a mesma pontuação de segundo. Sim. Tamo com 18, segundo tá com 22, tá lindo. Plof, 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 plof. Opa, vai startar. Was the 5 pro 2 ali. Toma. Demora, né, velho? Tô de boa. Quando dá certo, demora.
O Lalau! Bora. Esse avião tá uma merda. Esquece Fishing Camp. Não, é Fishing Camp mesmo. Pode ir lá. Pode esticar. Não tem essa não. É, Taego não é igual a Mirangel que bate na linha da safe. Pode esticar pra lá, fi. Que isso? O quê? Maltrata, mano. Joga pra fora. Maltrata, meu pratão. Maltrata, meu mano. Maltrata, meu mano. Maltrata. Ô, Tug, manda um salve pro Frog aí, mano. Pra mim. Ô, Frog, o cara te mandou um salve pra você. Salve. Salve, meu mano Xavier, brabo. Ô, para de dar gosto aí, mano, na moral. Ô, que isso, cara? Ô, Tecnote, você tá mudando faz... Para de dar ghost. Para de dar ghost. Aqui o desgraça. Pelo conteúdo. Eu tô pelo caralho. Eu vim aqui na interligação da rua pra pegar um carro, pô. Ulalau, ela quer sentar pra bandido, quer sentar pra marginal, ulalau. Tem revive? Tem. Tem gulags. Mas tem morteiro, né? Fujão aí, proquisia do caralho. Ô, peguei um bug aqui embaixo, ó. Achou o carro aí, ô Frog? Ah, então é, fodeu, foi tudo. É nós dois nele, que então. Não tem carro não, mano. Não, vamos junto então, mano. Você tem carro, Biel? Nossa, safe. Era safe. Biel, por favor, me busca, Biel. A gente vai lá pra palácio. Eu não. Bora, Frog. Calma, tu tá luteando, cara. Calma o caralho, porra. Calma o caralho, Frog. Vai, caralho. Foi mal. Aqui eu fui embora. Ai, Tech, filho tá da de puta. Tá de boa. Tô olhando. Vai, bora. Palácio. Eu não vou lutear meu fish camp. Tá. Vai, pra não deixar nesse carro aí. Eita, olha os mula indo de lobby. Foi o time que ganhou a última morreu. Aqui acabou por molinha. O time que ganhou a última já insta, já tá mole. Vai, Tec, acelera essa bosta. Ai, aí, cara. A Metecuta sai. Cara, existe um mundo que os caras pegou lá em cima e foi até palácio, mano? Não, né? Existe demais, já estão lá, primeiro que nós. Se a gente tá idiota fazendo... Também tem ninguém, alguns não, outros tem idiotas. Eu acho que não tem, mas vamos ver. Não, é quase improvável, mano. Eu também acho muito impossível. Eu não duvido não, mano. Mas eu não duvido. Eu vou lutear até aqui no 2, mano. Nem vou palácio. Foda-se. Aí tu joga seu time na Paz Cobra e tu não vai, né? Ele fala, vamos pra palácio, vamos pra palácio. Ele é o primeiro. Gritando igual uma gazela. Relaxa. Eu vou logo gritando igual. Se eu morrer, eu vou ficar gritando no ouvido dele até ele morrer, mano. Tá ele bom. Não vai jogar sozinho, não. Aqui eu vou de 12, então. Aí, ó, isso aí que é o problema, ó. Se achar Rambo, eu quero. Eu vou matar o Tech. Que isso, cara? Ah, não, morri. Se viesse pra. Mano, cadê? Vai virar highlight de novo, meu querido. Ah, não chega. Cuidado aí, verdade, né, Tech? Cuidado com os mano. Eu tô com 3 seringas, velho. Foda-se, ninguém te perguntou nada, mano. Caralho, vai tomar no teu cu, seu filho da puta do caralho. O tanquezinho vai arrumar um triplex na mente do Frog, velho. Aí eu bagacei esse psicológico aí todo já. Psicológico aí já tá mastigado. Tanquezinho, puxa o sniper pra nós aí. Ah, agora é pronto. O cara quer mandar até mim que eu vou jogar agora. É foda, arramba, né? Aqui, Biel. Tá longe pra caralho. Quer levar ela? Eu levo o Aug. O quê? Pode ser. Okay. Você vai ter que.
Vai ter que botar os bagulho da AUG aí pra mim. Asquei. Já tá com vertical já. Eu quero uma mas eu gosto do Ralph Grip, não gosto do vertical não. Asquei. Ah, tá querendo pique, tu não tá sabendo pedir isso sim. Tu tá querendo a rampa, eu tô querendo pica. Ué, cada um escolhe o que quer, mano. Gente, que isso, pelo amor de Deus, gente. Desnecessários. Eu quero uma AUG pra achar isso. Mano, no meio da safe é nóis, vamos rotar com o meio já. Fala isso que eu mirar. O foco é aqui, mano. Eu quero pegar aquele 3 ali, mano. Pra mim, o 3 tá ótimo, velho. O dois, que puxa... Né? Isso. Ah, chama 4. Vambora, mano. O que mano. Puxa pra lá é deselegante. Taca minha AUG, né? Eu juro que eu queria uma AUG, velho, antes de... Acho, então. Mas vambora, né? Full loot. Bia, a única coisa ruim aqui é que eu não achei a bunda boa de M4. Eu achei a bunda ruim. Mas eu prefiro a bunda normal mesmo. Cuidado das paraquedas. Prefiro a sua bunda. Ih. Já tá tendo paraquedas de player, mano. Provavelmente já vai ter cara lá. Já vai rápido, ó. Insta agora, até que tu que é o primeiro. Já vai indo pra lá. Chega antes dos caras de paraquedas. Cara, eu tenho que ir até o meu carro. Eu não tenho nem mira. Eu tô com 2 red dot. Eu tô com uma 6x aqui, eu acho. Deixa eu ver. Tu acha que eu vou... Para aí, eu não, quero uma 6x. Eu achei minha AUG aqui, velho. Você achou só rambo? Tô com a 6x sobrando. Não, traz a rambo, traz a rambo. Quer de rambo mesmo? Vou de rambo, pô. Estou com uma 6x sobrando, galera. Eu quero. Bora, rapaz. Eu quero essa 6. Outro avião indo aí, tá? Infelizmente, falei primeiro. Aqui não tem ninguém no 4. Faz isso comigo não, Biel. Tô 0x. Eu e o Thug temos um acordo, né? É, nós temos esse acordo aí, né? Mas o acordo é no MM. Não é não. Os caras de paraquedas já pularam, eu não tô vendo paraquedas deles. Tem cara aqui nesse galpão. Já tem cara no 2? Então é os caras que acabaram de cair. Não, tem carro crachado. Tem que pegar o carro na rua. Tá, pega o 4 aqui mesmo. Tá bom aqui, vambora. Vamos ficar aqui, a safe puxa muito. Vamos splitar com 1, então. Tá. Tem que ser, pô. Ficar 4 aí mocado, não tá. Tá, eu e o Biel ficar aqui então, tá, Biel? Enter. Tá full já, tá full. Só pega tudo aí. Tá, foi então. Vou passar lá e dropar 6x por menino. Tem 300 balas aqui, tá? Ah, eu vou pegar. Valeu. Vou ver se eu não acho uma mira aqui, velho. Você... Compensa de DMR ali, ô... Tô de boa, eu tô full. Você quer também, ô Tug? Compensa de DMR? Não, vou dropar 6x aqui na porta desse negócio aqui, ó. Aham. Valeu. 4x aqui, ô Biel. Precisa? Não. O cara tá de 4x e tá querendo 6. Olha que cara desumilde, né? Ué. Tô com 2x. Quer dizer, 2 red dot. Mas você poderia ser o cara da 4x. Você tá sendo desumilde com seu amigo. Mas não era. Vou pegar essa HE aqui, velho. Vou dropar 2 bang e um smoke. É que você tá sobrando aí, Frogzinho. Você achou? Não, foi só 2 bang mesmo. Extend sobrando? Tinha não. Aqui, Tugzinho. Pois nem no tiro, no tiro, tudo, hein? Pronto. Tá luteando aqui. Ó, tá quebrando aqui, hein, galera, no compoundzinho aqui, ó. Mais ou menos. Uma AUG aqui, MK12 e M24. No 3 tem gente? Tem 2 squad fightando. Tá. Mano, vocês base conseguem pegar info daqui pra frente na cidade? Aqui. Vocês conseguem mirar alguma coisa lá pra carro. Cima? Não, esse morro aqui, ele é covarde. Tô contigo. Eu consigo mirar. Cuida a costa aí. Tá que esse morro é uma merda, viu? Peraí, silêncio vocês. O cara pensava que era um só, eu tive que atirar também, velho. Se liga no morro da linha amarela, tá? Dei uma no da... Uhum. O cara do Dacia tomou um peito ou capa ali. Os caras tava vindo crashar em você se não atira. O Botafé devia ter deixado esse pá. Pararam ali na negativa da rua. Pararam, eles tão querendo buscar knock pra pegar aqui, véi. Eles furam algum carro? Não, né? Tem ninguém no 3. Uma, duas. Tá. Vocês conseguem pegar info daqui pra mim, por favor? Lado 2? É meio borda. Eu muito, né, pai? Não. Como é que faz isso? Ah, não sei. Vocês não têm visão. É que vocês estão em cima do morro? Pensei que você tinha visão 2. Não dá pra ver. Ah. Isso foi avião de gente também, nós nem percebemos. Carro vindo bem da esquerda aqui. Mira aqui pra mim, acho que a gente consegue matar. Deixa eu ir pra sua varanda. Um cara só no carro. Parou ali no meio do aberto. Sim. Destrói o carro comigo?
Marca onde que foi, galera, que eu acho que eu tenho visão. Já bloqueei ele. Mano, pra eu pegar o carro e vou lá finalizar ele. Eu acho que o time dele vai lá salvar. Mas eu vou contigo, eu vou contigo. Não, não, vamos nós dois, vamos nós dois, vamos nós dois. Vamos lá, vamos brigar. Aonde foi, galera? Marca. No meu amarelo, no meu amarelo. No marcado do deck. Laranja aqui. Só passa e eu vou dar drive-by nele, Biel, nem para. Já estão fazendo smoke. Estão fazendo HE? Pode ter colocado. Volta no carro, volta no carro. Volta no carro, volta, volta, volta. Bora, bora. Tá de boa aí? Tá, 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 tá. Eles pararam lá no morro, tá, galera? Atirando em vocês, pra atirar em vocês. Aham, tamo voltando já. Nossa. Ah, que eu fui apagado aqui, tá? Tá de boa. Tamo de boa, tá? Não. O cara jogou bem, velho. Cara, ele foi rápido, tá? Eu acho que se tu ficar aqui em cima do telhado aqui ia dar melhor. Vai bater. Talvez... Não, ele fez smoke, eu não ia ver. Mas não é um time fundo, Três. Se a gente chegasse meio segundo antes, a HE tinha matado os dois. Puta, é nóis, pode só vir. Vem, mano. Nem fica aí, nem fica aí. Esse morro aí é horrível de defender. Pode vir pra cá. Se a próxima bater pra cima, a gente crasha. Na real, não, a gente vai jogar pelos morros aqui depois, velho. Só vem pra cá. Ah! Os caras acharam aquela. Olha o lugar que eu queria, velho. Aquele lugar é muito bom, mano. Ô, Biel, eu não tô falando que o que você falou tava errado, não, tá? Eu só quis ir junto pra fazer HE mesmo. Não, tá de boa, meu mano. E vibe sobrando aqui, ó. Deixa eu botar o carro aí mesmo, Tug. Eu vou deixar em cima dos biricos, quando eu deixar aqui atrás. O Extender tá aqui, tá, Thug? E? O Extender tá ali no meu ping. Eu já achei lá, já. É. Tá. Eu vou pegar esse... aí? Eu vou pegar esse bug pra subir na casinha ali. Podia botar tudo que tem de colete e capa dentro do Jeep pra gente voltar depois. Já teve um monte de coisa, tá ligado? Capa e colete aqui dentro. Verdade. Faz aí pra nós. Uma boa. Até pra botar uma 12 dentro. Eu trabalhei. Eu tô de colete 3, eu não quero perder, não. Podem fazer aí, a boa. Se alguém fosse roubar, né, Tuck? É, pra meu time só tem ladrão. Eu tô sem capa, sem colete, que perigo. Ai. Nossa, que perigo que ele tá correndo, gente. Ué? É que eu tô... Mas se tu cai aqui, tu não é nem levantado, viu, mano? Ah, aqui claro. É impossível te levantar, né? Com amigos desses... Eu vou logo, se tu cai, eu finalizo. Agora o contato do cara. Humilde. Onde que tava o capa 2, mano? Alguém pegou? Ah, já finalizaram o Biel na última, né? Pra verdade, né? Cara. O Biel tá com um saldo tá com crédito, aí negativo. Que isso, não foi culpa de ninguém, não, pô. Para de ser humilde, Biel. Não foi culpa de ninguém mesmo, não. A gente só tá pesando a mente mesmo. Eu tô com pouca bala de sim, galera. Eu tô também, 32,99. Tô doidinho pra algum de vocês capotar e eu pegar uma 6x. Ah. Ulalau. Amassou o cara de cotista, não precisa de 6x, não. Eu caguei. Ah, não dá. Eu preciso do Jeep. Frogzinho, você tá atrás do Jeep pra cá? Ah, não, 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 não traz não, pode perder dali daquele morro. O Jeep tá com uma 12 e um full 2. Tá, tem um compensa de DMR aqui se alguém quiser. É. Eu queria subir aqui no telhado, velho. Que... Esse telhado aqui, você não conseguiu bugar? É. Não, o bug não deixa. Nem a muretinha ali, eu tentei na muretinha. Tenta aí, pô. É, aí tu tentou errado. Se eu conseguir, você me dá o quê? Ué, você subiu como? Cara, tá da mãe, né, velho? Caralho. Aqui, daqui não vai. Eu subi aqui no... Eu sou parcozeiro, pô. Eu sou parcozeiro. Ah, dá sim. Pô, tentei duas vezes, não foi? Ulalau! Como é que tá ali? Ali não tem ninguém, não, mas ali é uma merda ali, tá ligado? Ali é uma merda, sim. Mas não tem... Cara, ali não tem ninguém. Querem pegar no vermelho? Tem ninguém no vermelho, véi. Ali jogou uma vez eu e o Tugzinha, mas cabaninha bem da piorada. Ah, lembra. É, melhor é, que aqui, é, mas dá, mano, pra pegar. Melhor que aqui, é melhor que aqui. É melhor que aqui, vambora, vambora. Vamos quatro pra lá. Aí, vambora, então. Bora, se tiver cara, vai ser pouca gente. Leva o Jeep aí, vai um Biel. Cada carro. Eu levo o Jeep.
Porque eu te olhei, né, Biel? Deu uma olhadinha. Cara, a gente podia jogar daqui também e depois jogando borda, velho. Putz, eu não sei se é desafio. Aqui é bom, né? Aqui, ó. Ó, carro tem esse buraco na nossa aqui, esquerda, ó. Carro rodando com o na nossa esquerda aí no morro. Cuidado aí, pra onde tá indo, tá, Tug? Tem cara aqui, volta, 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 volta. A gente vai ficar no campound. Sim. Aqui o Tug me matou. Carro vindo, eu acho, carro vindo, eu acho. Aqui o Tug morreu. Carro passando atrás de nós, um Jeep. Vai pegar aqui a casinha. Um cara só, bateu aqui, o pai, vou bater aqui. Dois caras. Vamos lá, Frogzinho, vamos lá, mata esses caras, mata esses caras. Silêncio, silêncio. Bate lá, guys. Ajuda, Biel. Mano, muito alfado aqui, muito alfado dentro, muito alfado. Muito alfado ali dentro. Acabou. Matou, matou. Curando. Eu vou voltar pra onde eu tava, tá? Smokei aí, ele aí, eu tô voltando. Tugzinho, o cara tava full no Kobe pra mim, ô Tugzinho. Isso, isso. Eu pensei que você ia bater com ele, você foi da drive-by, Tug, não entendi. Eu baitei pro Biel, pô. Ah, tá. Tá, tá, tá. Nossa, mas tu foi finalizado por quem? De longe. Uhum. Minha drive vai assim, é duro. Aqui, eu morri. Cuidado, mano. Vai ficar tomando de tudo que é lado agora. Segura aí. Guarda um carro, pelo menos. Eu acho que não consegue. Não sei se o meu ali atrás tá guardado ali. Botei sem querer aqui. Talvez esse aqui esteja. Merda. Aqui vai tomar de muita gente agora aqui. Eu acho que meu Jeep tá safe. Eu fui burro, rapaziada. Era pra gente ter ficado todo mundo no compound ali, depois a gente ia jogar atrás onde... Atrás de vocês tá passando um carro. Só bora, lá só no... bora. Tamo na play já, pô. Ah, tem 8x aqui, Biel. Parou o cara num, tá? Um Jeep. No mínimo dois. Tá. Pra querer jogar pra onde vocês estão, assim. O Jeep ali tá safe, deixa ele aí. Pelo visto tem ninguém onde nós tava. Ah, mas vai puxar de lá agora. Era pra ter ficado lá pra depois vir pra cá, tá ligado? Depois a gente jogava desse negativo aí onde você tá. Foi bom, na real, porque ia ser ruim depois vir pra cá com esses caras, véi. Esses caras iam fazer o que eu tô fazendo aqui com o carro e não ia vir nunca pra cá. Só bora, só bora, só bora. E os caras que tá atirando em nós? É da onde? É do morro ali? Tá tendo briga ali pra trás do um. É, a safe é com o Frog mesmo. Vamos ficar aqui. É, ele com o Frog ali mesmo. Depois nós crash esse campound, velho, posteriormente. Depois joga. Aqui a gente ajuda o Frog e o Frog ajuda a gente também. Só não tomar knock agora. Cara, que dor nas minhas costas. Claro, jogando com Thug, Brinks. Ah, furaram a roda, Biel. Não, tá de boa. Mano, aqui não tem ninguém safe. Isso daqui não tem ninguém safe, mano. Então a gente tá de boa. Tag, tu quer virar highlight de novo, filha da puta. O carro indo ali pro 1. Tag gosta do morteiro, hein, véi. Mais um, Tag, se esconde! Mano, eu tô dentro da casa. Se me explodir... É no campão deles. É aqui em nós. É em nós. É caça-baleia essa porra. É gambalde essa porra, mano. Tomar no cu. Jogo imundo. O cara coloca morteiro no competitivo, né, velho? Porra é essa, velho? É um negócio que eu nunca peguei e nunca vou pegar. O campão já tá de olho aqui em mim, já. Cuidado com esse carro aí, Frog. Os caras vai tomar, Frog. Tem cara lá no meu ping, mano. Tem cara caído lá, velho. Tá... Tá vindo em mim, vindo em mim, vindo em mim, vindo em mim, vindo em mim. Eu não tenho visão. Não, passou, passou, passou. Eu só vou sair da casinha aqui quando os caras saírem das bordas aqui, mano. O cara tá meio mal lá. Tô na saindo, borda, campeão. Mano. Tendo de carro lá de... Aquele carrão novo. Pedra do meu ping ali tem cara. Tem ainda lá, tem ainda. Aqui nas costas, aqui na esquerda, cara, cuidado. Não. Esse cara aqui da esquerda aqui já tem que bater o gás nele agora. Sim, vai ter que sair de carro. Ele deve ter carro. Tem. Opa, fiz merda. O cara tá lá na pedra ainda, tá lá na pedra lá no meu marcado. Aqui, mano. Tec, pra nós sair daqui, nós vamos ter que sair com esse Jeep aqui fudido. É, sim. É com esse Jeep aqui fudido aqui. Mesmo.
Já vou smocar quem te dá ré aqui, tá ligado? Uhum. Pô, pega a ponta dessa pedra da esquerda do frog aí, mano. Bora. Onde? Cuidado, só para cover pros caras do lado. Não, eu tô dando a volta pra tomar da esquerda. Tomar da direita. Eu sei, mas eu precisava fazer isso, senão a gente ia morrer da esquerda. Nós tem que pegar ali, nós tem que pegar ali no 4, não? Aqui eu joguei adultaço, velho. Mano, free kill ali no 260, não. É, o cara que tá atirando em nós. Tá dentro do gás, mano. O cara corre mirando em nós, meio marcado. Crava nele aí, vocês. Mano, tá muito aberto aí, mano. Vocês tão muito aberto. Quem parou, você tava aqui com a bunda, porra. Eu não pensei que tu tava aberto pra eles. Mas vocês tinham que pegar aquela pedra lá, não, velho. Na ponta aí, velho. Tem que jogar ali, mano. Senão, se os caras pegarem ali, mas bem, é muito aberto. Crava vocês dois aí nesses caras. Vou mirar os caras do gás ali. Que pedra na ponta? Meu marcado. 4. Mas é bem aberto pros caras. É, não dá. Se você for lá, você toma do vermelho. Não, ainda. Os caras da direita vão ter que sair, mano. É só segurar o jogo. Os caras da direita tem que sair. Cara, deu um sumiro, velho. Eles têm uma baixada ali no quarto. Gente, tem cara aqui na minha frente? Tem um cara nessa pedra da minha frente ou pulei e vi coisa? Entendi, eu acho que parou um carro aí. Acho que tinha parado um carro aí mesmo. Não tem como, foi aberto. Não, tem uma negativa safada. Mano, acho que os caras da direita são esses caras aí que estão atirando. Ah, nem fudendo que eu tomei esse capa, velho. Você colocou capa no carro, Frog? Quê? Colocou capa no carro? Capa e colete. Ah, acho que tá miado. Ah, já tá miado já. Os caras estão na negativa aqui, ó. Eu acho que você pega o 2, hein, Biel? Você pega a pedra do 2 ali na direita, ali, ó. Acho que você vai ter visão ali, lá, tá ligado? Mas eu acho que de carro, não? Não. O problema é passar, exato. Pra tu voltar... Não tinha cara lá? Não, eles saíram. Estão aqui na baixada aqui. Mano, eu preciso pegar em carro ali, eu acho que não tem ninguém no 1, velho. Você não toma no galpão da esquerda, Biel? É impossível ter info do 1. No meio do aberto lá, atrás de um carro. Caralho, o Biel tá lá na pedra dos caras. Não quero ele, tenta roubar kill. Lá no meu ping, o Biel. Deus. Mano, que isso, véi? Roubei, matei o meu aqui. Nice, porra. Dei uma nele. Roubei! Os caras vão ficar escaldados. Olha o techzinho, tem o capa rolando, aqui. Pai. Foda-se, matei o cara 500 metros. Opa! Agora a gente dá uma volta aqui. Mano, mas fui esquerdaça, velho. É porque eu tô sem colete, tá ligado? Cara de morteiro ali, velho. De costa pra cá. Peraí, gente. Tô indo contigo, não atira. Ele me viu. Vou pegar o capinha aqui, tá, Frog? Porque eu fiquei sem. Vou pegar tudo aí mesmo. Que bala de 5 pra mim? Tô 30-90. Eu tô em 30-80. Cara, lá no skipinho. Suave. Sabe o lugar que não tem ninguém, tá aqui no 1, mano. A gente eu não vi naquela pedra. Eu acho que eu vi naquela pedra, bota fé? No meu 2? Cuidado. O cara pegou. Eu acho que não, Tec. Não tenho certeza. Ele tá deitadinho ali, ô Tug. Os caras tão renovando esse smoke, tem meia hora esse smoke aí, Frog. Estão muito mal ali no 1. É. Pô, os caras do campo estão subindo na pedra. Nossa, granada ali em cima, na borda do gás, você viu? Não, acho que foi lá na borda do gás. Foi bem aqui que explodiu, acho. A Paze, depois a gente vai ter que pegar isso aqui, velho. Aqui no 2. Coloquei lá na paçoca. Bateu, hein? Vocês têm que ir mesmo. É depois, depois dois, só. A gente sai por último. É fundo negativo. Mano, o cara vai ter que sair de lá do meu marcado, ó. Tudo de mano, eu acho que já vai um e garante, mano. Não, se tiver cara, tem que ir os três juntos. Vocês não têm visão, não? Achei que não tinha ninguém, não. Se não tiver ninguém, é melhor já ir um e ficar. Porque se bater boneco lá, aí fudeu mesmo. Ah, o cara... Ah, eu morri. Deitei sem querer. Meu Deus, ainda bem que eu... Dei capa nele, Biel. Nossa, mas eu tenho muito gingado. Oh, ganhei minha kill. Otários. Tô voltando. E aí? Ah, o carro aí movimentando, esperar um pouquinho e vamos, hein, mano. Tá, os pá vai bater aí. Já tô aqui com vocês. Mano, atira nesse jeep aqui saindo. A gente vai sair depois deles. Ou a gente sai primeiro? Deixa eu ver. A gente tem que sair. Primeiro. Não, eles são safe, é. Safe? Vamos ter que pegar aqui no. Vamos pegar no 2. Vamos nos 2. Furei a roda dele, pelo menos. Ele não cara, só tem esse carro, só tem esse carro, Biel. Só tem esse carro. Não dá, não dá. Só tem esse carro, Frog. Eu furei a rodinha dos caras lá da esquerda. Lá da esquerda. Não dá, não dá. Confia em mim. Pega o vermelho, Frog.
Ué, mas é pra lá que eu vou. Ah, tá. Você tá vindo pra esquerda? Boa, amor. Pode ter cara, cuidado, mano. Aqui eu deitei. Colete 2 comigo. Dentro do galpão, já cravei nele. Crava no galpão da esquerda pra não tomar de lado, por favor. Ninguém cravado, mano, não, Frog. Bota, não tem ninguém cravado, só fica deitado aqui dentro. Não, não vou ficar muito deitado não pra não deixar os caras jogarem. A gente tem que jogar, mano. Mano, o problema é que aqui não joga. Só achar um lugarzinho. Essa mano, aqui tá boa, viu, Frog, pra mirar aqui, lá pra esquerda. A Paze, vem cá, vem comigo. Tô, vou fazer um bagulho arriscado, mas vem comigo. Vem não, cá. Fala o que tu vai fazer. Fazer o quê? Vamos fazer a gain nos caras dali, ó. Tá, gostei. Eu acho que é. Tá. Acho que tá muito longe, acho que nem... Tô smocando pra gente passar, pera aí. Faz a play aí, vocês. Acabou minhas smoke, vamos lá fazer HE, eu tô com 4 HE. Tem que saber onde é que é, pera aí, eu vou smocar mais uma, mano. Aqui no muro aqui, ó. Caralho, essa smoke é um lixo a que tu fez, velho, porque... Ela demora muito pra dissipar. Não dava me dar. Tá, eu tô safe, tá? Eu não consigo dar granada aí. Vai tomar nade, velho. Mira no cara ali, Gabriel. Ele tá no muro lá atrás, mano, não tenho visão. Eu vou fazer a granada nele lá, mano, vou gastar HE aqui, mas vou dar contenção aqui. Agora dá pra fazer, Frog, nos caras aqui de cima. Smoke aqui, não demora pra caralho, velho. Essa bang aí, hein? É muito longe, ah, tá? não chega lá. Volta. Tem smoke pra fazer pra voltar? Não precisa, só voltar direito. Estufa é cool. É, eu vou já nesse galpão. Eu tô tá com no muro ali o cara. Cara, só tem mais uma smoke, velho. Tô sem capa e sem colete. Peguei o colete tem aqui. Tem capa 2 aí, Frog, na sua frente. Ah, vou pegar. Na direita aí, Frog. Eu tenho uma smoke também, só. Aqui azedou pra nós, rapaz. Azedou nada, fi. É ver esse cara aí, ó. Vamos jogar mais um. Cara, não tem meu ping. Não. Tem que ser pra lá, mano. Vem, deixa eu ir com você. Bora. Vai. E eu já fui. Já foi, boa. Joga por aí, eu vou jogar pelo outro lado. Aqui na frente do galpão já. Mano, tá aqui na minha frente. Clica no Bell. Tá aqui na direita, no galpão. Relaxa. Joga com ele, Tech. Fazendo HE, Frog. Aqui que eu não comigo, aqui. Ah, ele abriu aí, ó. Nice. Cuidado com a HE, Tech. Pega a cover. Tomou da esquerda. Abriu na esquerda lá. Os caras lá da esquerda lá, o Frog. Finalizei aqui no galpão. Tá criminosa, viu, do Frog? Cuidado. Os caras aqui da esquerda vai ter que vir, Frogzinho. Mira comigo. Esquece o galpão um minuto. Mano, a gente tem que entrar no galpão. Tem que entrar no galpão, não dá pra esquecer, mano. Tem que esquecer esse cara esquerda, aí, mano. Vamos entrar no galpão. Entra tem cara galpão? Comigo. Tem HE, tem galpão? Não sei. Tô fazendo HE. E finalizei o meu aqui já. Vou bangar uma aqui dentro e vamos entrar. Vem. Pode ir, Frogzinho. Vai, os caras tá correndo no meio do abrido. Os caras tá correndo no meio do aberto. Pô, tem que garantir suas posições. É, mano. Cara. Tô indo, tá bom. Fome de kill do caralho. Não é fome de kill. A gente aqui tem acho que não tem mais ninguém. Os caras da frente aí ainda. Tem um cara aqui na frente. Você não tô nem safe aí, mano. Eu acho que ele voltou pro galpão do 1. Mano, eu acho que a gente joga nos muros da direita, véi. Mano, a negativa lá da direita, será que não tá clean não, véi? Vocês atravessar e pegar, mano? Só depois nós não volta. Negativo do outro lado da rua? É pegar esse galpão aqui do 2, ô Frogzinho. Joga aqui comigo, pelo muro dá pra ir também. Vou jogar pelo muro. Tem um loot aqui, pode ser o do cara que eu miei antes, véi. Pode ser, não tem mais ninguém aqui. Vamos cuidar com a negativa aí, véi. Essa negativa dá de jogar de boa. Vamos ganhar um galpão no meio da abre cinco, negativa, vai. Abre negativa aqui pra ver se tem. Tem cara nos carros ali, ó. Não sei se saíram ou se morreram. Parece ter muito. Vamos dominar o último galpão pra gente pegar os caras do aberto. Bora? Acho que aí vocês estão bem, mano. Tenta escutar, esfriar um pouco o jogo. Porque se os caras tiverem cravado aí, é ruim de entrar, mano. Eu entrei já, vem, Frog. Se tiver, vai ser só um, velho. Bazuca, peguei. Ai, a 12 agora. Até esse não tem nos carros aí. Mais. Cadê o loot do cara que você falou que tava aqui? Não sei, tá mano. Tá meio da aberta ali atrás. Acabei de ver. Atrás do caminhão tá ali. Tá aqui atrás, ó. Tá ruim de pegar. Não. Será que dá? Lá no muro, lá no final. Acabei de ver o cara pulando. Nada. No meu ping 2. É zero cura. Eu tô um kit. Tenho... Eu te dropo um. Dropei aqui. Quer bandagem? Não, tenho 10. Fazer 8, Frog. Depois a gente vai ter que sair e fazer smoke pra cá, ó. Tem um cara lá no drop. Nossa, o cara ping, foi o drop. Luteando o drop, foi pegar véio. Os drop, velho. Ele não tá safe. O cara vai bater nele agora. Não tá safe. A gente pega essa kill e depois joga.
Tá atrás do segundo drop, tá voltando. Atira nele com ele, Tec. Esse cara tá morto, velho. Ai, a mãozinha, ai, quase. Oh, não. Não, não chega, não, nele, chega, não chega, não. Aonde, onde? Pinga, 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 pinga. Meu ping, cuidado que tem cara no muro aqui. Fazendo nade. Será? Se pega, Tec. Vale o risco. Ele não tá safe lá, mano. Já deve ter saído. Mano, por que, que ninguém joga, velho? Tem 7 vivos, ninguém joga, velho. Tem muita bala, Fraga? Eu tô 30-30. Deve ter cara na rua aí, na rua. Mira na rua aí, pô. O cara saiu da negativa e foi pra rua. Lá na frente, no final, lá na frente, no final. B33. Mira na direita de vocês aí, galera. Vocês não deram mais clean nenhum, mano. Tem no muro ali. Ele não joga do muro, velho. 3 caras, tá? No muro. Vocês esqueceram a direita de vocês. Se tiver um na negativa, é ruim. Não tem como ter. Não, na direita eu acho que não tem como ter. Se tiver na rua, é muito... Tem um cara na minha frente. É o Tugzinho, pô. Tem dois, mais um deitado, mais um. Ai, sim, meu Deus, o que eu fiz? Isso. Ai, tu me agarrei no pé. Do cara. Já matei ele. Tá, o da paçoca tá mirando aqui. Temos que matar a paçoca pra jogar, eu acho, velho. Qual a paçoca? Na direita. Tem smoke também, trabalha. Tem cara, não? Tem ali, acho que... É, aham. Um cara solo, mira comigo. Joga granada nele. No ok. Faz smoke pra esquerda, Techzinho. Acabou meu smoke, tá? E enche aqueles caras de granada. Tô cravado no outro muro, já tá na negativa já. Tô fazendo a gain na negativa. Não tem mais smoke, só tem mole e flash. Mano, fodeu, sem smoke fodeu, Tech. Noquei na nade do full 3, mano. Noquei mais um aqui na paçoca tem do meu ping. Tem mais um aí, no Frog. Tá abrindo, Frogzinho. Aqui matei nice, os dois. Acabou, agora os três lá na esquerda. Tô passando kit full. Já acabou aí, já acabou. Eu atropelei um. Tô atropelando um aqui na então, só falta o cara lá, toma o capa. Tá. Troque nenhum, caralho! Vai pra caralho, porra! Mano, eu atropelei um cara sem querer, mano, velho! Isso salvou a play. Nossa, mas o que eu fiz nesse endgame, meu amigo? Eu fui pegar a paçoca porque você tinha nocado dois na paçoca, velho. A play foi certa, pelo menos. Caralho, caguei atropelando. Mano, o cara deve ter ficado... Cara, que final épico, Techzinho. Caralho, é nóis, Frog, caralho. Final épico. Matei 7. Ô, por favor, eu quero que vocês viram minha tela, por favor, olha o Discord. Matei 3. Então, 7 do Frog, 7 meu IBL, tá quisendo matar alguém? Não. 14 e 24 pontos. Didi. Sério, meu irmão? Olha minha tela, por favor, véi. Deixa eu abrir, pera. Nossa, que final gostoso de jogar. A gente amassou o primeiro cara dali, véi. Aqui eu amassei aquele cara. Aí, ó. Quem quiser olhar vai ser agora. Tô vendo. Ó, primeiro, ó, eu... Essa aqui foi bonita, velho, que a gente pegou o cara da esquerda. Foi agora ou depois? Ou antes? Foi antes, agora. Era dois ali só, pô. Você quer mais. Olha, eu e o Frog. Que lindo, velho. A gente amassou muito esse final, velho. Sim. Mano. A gente era o time com mais, tipo... Fudido. Porcentagem mais fudido na safe. Qual a chance, velho? Não atropelou ele direto. Eu fui empurrando ele, sim. Não foi empurrando ele. Eu miei o cara, sabia, velho. Tu ia ganhar, tu ia matar ele se eu não te derrete. Pô, mas o sprayzinho dele foi bom também, velho. Cap colete 3, ele jogou bem de grosa, assim. Jogou bem de grosa. Cadê? Bota aí, não tava pegando o bicho pelo monte. Olha agora. Coitado desse cara aí, velho. Que loucura, mano. Como é que bota em terceira pessoa? Aqui, ó. Totalmente aleluia no cara, velho. Olha isso aqui, ó. Coitado desse cara, velho. Se eu soubesse que tinha acabado aqui, eu tinha ido pra paçoca, velho. Mas aí eu parei e peguei cover do carro. Nossa, mano. Mano, esse cara deve falar, mano, como assim? Coitado, mano. E aí eu deixei o cara meado pro Frog. Vambora. Já tá criado já, hein? Beleza, na braba.
Mano, esse cara deve ter ficado triste, mano, de morrer do nada. Falou, ué, quem é que tá me empurrando aqui, mano? Ah, Batista... o cara tava, parece que o cara tava rezando pra não ser nele, o carro, mano. Meu Jesus, eu não tô vendo ele, não tá me vendo. Se eu não tô vendo, ele não tá me vendo. Essa foi legal. Aqui a gente garantiu a classificação. Boa, rapaziada. Tamo na final. Aqui zicou. Não tem como. A gente tava em quinto com 18 pontos. A gente fez 24. 40 pontos é classificação. Ulalau. Bahia. E a calzinha do Thug de novo certa, né? Os caras da rua ali, se o Frog não olha. O problema é que vocês não me escutam, verdade, né, mano? A gente escutou. O cara tava se rastejando no meio da rua. Caralho, porra, falou, não, é impossível. Mano, e eu tava finalizando. Mano. Eu tava finalizando o cara que eu noquei. E o cara abriu lá atrás na hora. O outro abriu e tomou 2k do nada. O outro, ele tava deitado atrás, ele andou pro lado pra pegar a cover do corpo do amigo dele, tá ligado? Ele acabou tomando. Tava deitado? Ainda bem que vocês mataram, porque se vocês morrer pra esses caras aí, vocês iam escutar um pouquinho. sabe os caras da esquerda, os últimos, Frog? É os caras que tava na pedra, pô. Eu queria marcar a passagem deles, só que vocês não deixaram. A gente ia matar esses caras tudo no aberto. É, tava perigoso ali. Dominar nós. Mano, nossa, esse knock que eu puxei nesse cara pra fazer nós crachar foi god, tá? Foi mesmo. Aí o cara morreu pra finalizar o Biel. Mula. Vai estar, tá, 64. Ai, vou mijar. Eu só não te salvei, Biel, porque eu tava fazendo HE dentro do galpão, velho. Eu não tinha te salvado. Me salvasse ali se o cara tivesse matado ele ouvindo me finalizar. Não, mas é isso. Eu noquei ele na hora que ele terminou de te matar. Só que eu tava fazendo HE antes. Ah, tá de boa, pô. Tem que ou não. Não pensei que o cara ia jogar tão burro assim. Tava mó safe ali, tá ligado? O cara rushou igual um animal. Tá de boa. Eu tô jogando bem, então eu tô feliz, chat. É isso. Eu tô atirando bem, eu tô movimentando bem. E o... Engraçado, né, Frog? O Frog mutou. O galpão que eu queria na primeira safe, bateu lá a última safe. Ainda bem que nós não pegou, tá vendo? Senão nós teríamos morrido. Será? Ué, os caras que pegou morreu. É verdade. Às vezes não pegar o melhor lugar é a melhor coisa que tu faz. Ulalau. Opa, Miramar Johnson. Miramar, as últimas três. Ó, caiu Miramazinho, GG.
Aí o Miramar vai se fuder, Frogão, tá aqui. Doente. Eu não pensei que tinha do outro lado da rua, eu pensei que era um time galpão, um time muro, a gente e os da paçoca. É porque não custa nada clinar, né, mano? Sim. Melhor do que duvidar. Verdade. Bora aqui. Voltei, vambora. Meu mouse tá acabando a bateria. Off de uma égua! Para de dar ghost, mano. Para de dar ghost, na moral. Só que o cara fala. Tá cheatado, mano. Viva o Peru, mano. Cheatado, mano. Manito, sou cheater, mano. O Tecnosh, você atropelar meu amigo de novo, irmão? O bagulho é só. Virou highlight. Mano, foi muito bom, vai passar agora. É pra desbanir quem da onde, rapaz? Frogo, passar a aplicação, Frogo. Sou cheater, manito, sou cheater. Tem ninguém monte novo. Manito dizer que eu sou hacker, velho. Até os dentes. Eu acho que ele tá brincando. Tem cara com nós? O Frogzinho parece uma criancinha feliz quando chama ele de hacker, mano. Parece, mano. Ele fica felizão, ele. Ele fica todo... Ele é tipo ativo, mano. Mas eu sou chamado todo de... Tá. Ele vai postar até no Instagram esse clipe aí do Manito chamando ele de hacker. Ah, tá. Mano, eu não vi ninguém pras redondezas, velho. Nu! Que safe maldosa. Caralho, velho. O meio da safe tá... A ponta da safe tá fora. Trocaram isso aí, ô Frogzinho? Mas isso aí já foi avisado, pô. Eu sabia que ia trocar. Não sabia se já tinha trocado. Isso aí já foi avisado há muito tempo que não ia ter mais isso, pô. Ah, mas antigamente era só em Tarego, né? Ranked. O que entra na ranked entra pra competir. É, a gente já jogou isso aí no campeonato já, pô. Na ranked. Campeonato não sabia, não. Eu tô pela algo aí, se alguém achar. E eu também. A galera foi a loucura no final. Ali foi God, pô. Eu amasso a carne e você come, mas foi o God. Quando é que eu vou comer um churrasquinho teu? Quando quiser. Passagem tá aí, né? Amanhã... Ah, você tem que comprar tua passagem ainda. Tem que pagar o churrasco, a passagem. Vou te comer? E tá mesmo se fosse, não acho que não vale não, esse cozinho magro é dele. Tem uns miões mais baratos por aí, Tec. Não tá mentindo. Tec em cima de mim, o bicho me desmonta, né? Eu acho que morre. É uma catástrofe. Vira papel, vira folha A4. Meus amigos me amam, né, cara? Não. Cara, eu tô só pela... Tem pela AUG aqui. Eu tô pela MK12. AUG aqui no meu marcado. Opa. Quero uma DMR, eu tô de snipe. Alguém tá precisando de Flash Rider, velho? Eu faço a boa. Não, tô de boa. Eu joguei fora. Quero uma MK12. Aqui eu matei o techzinho agora. Eu tô de MK12, terminei? Não, não.
Mas fica com ela aí. Baixar a mina, eu lhe dou o grito. Rapaz, bora, 2 minutos? Eu tô sem AR ainda. Eu tô de escara, L. Tem AUG aqui na, no meu marcado. É, AUG é minha. Eita. Ah, tu não vai fazer jogar escara não, né, Frog? Já. Tem beril. Mano, mas olha onde tu tá, pô. Aperta M. Tá bom, pode pegar. Tem beril também por aqui. Galil aqui, véi. Duas AUG. Vou de Galil, velho. Galil e SLR, pega. Nossa, mas é primeiro andar, segundo andar? É fácil pegar aí, Biel? Ali no meu marcado, no skipinho, 4. Então, vou pegar, Temos que rotar real, velho. Pra mim, a melhor rotação aqui é por lá cobriria, mano. Sim. Exatamente por lá, a gente reseta no 1. É isso. Eu prefiro pegar aqui, ó. Sobe em cima desse morro pra pegar a visão daqui da frente, tá ligado? Daqui de baixo. Tem o teu carro aqui, Tugzinho. Eu quero estendido, bunda e ponteiro. Tô sem estendido na MK também, mas 20 balinhas. Ponteiro tá tem flash ride aqui dessa, aqui do meu lado aqui. Pega pra mim. Não. Pô, não achei uma DMR, galera. Não, tem SKS. Eu me livre, eu jogo sem. Onde é que é? No verde é a AUG? Ah, não, a AUG tá aqui, exatamente no meu ping aqui, o Tech, meu marcado. Ah, achei MK12, que linda ela, olha, meu amor. 30 segundos, rapaz, vambora. Bora. Tá no teu... Ah, vocês dois estão só pro trás. Pronto, já tem uma 6 aí que se alguém quiser. Meu amigo me baitou. Vou, toma aqui, ô Frog, o ponteiro. Vou dropar aí na rua aqui, ó. Dropei. Boa. Valeu. Ninguém precisa de kit não, né? Não. Então, tô com 7, vou levar com só 5. Dropei ali. É, exato. Ah, meu amigo me baitou, velho. Ele pingou uns caixote com caixa vermelha ali. Tem um skipinho ali, mano, que eu marquei ali. Era ali era lá atrás. Me fudi, mas tô indo. Ah, justo, não, não. É porque eu marquei o bagulho pro Frog, my bad. Tá safe, eu devia ter marcado. Vamos por aqui, lindos. Vamos dar... Ah, vocês vão dar a volta inteira? Acho que dava pra ir por aqui, ó. Eu quero ir pela rua, siga a rua. Tá. Eu vou cortar caminho porque eu tô muito atrás. Rapaziada, acabou a gasolina aqui. Sério? Não, tô brincando, Quase. Ô, Tug, filha da puta! Eu te empurrando, cara! É, mano, vou empurrar minha pique em tu. Ih, caralho! Até salivei, ó. Meu Deus! Lá ele! Pô, fica batendo ali, o carro fica girando toda hora, mano. Eu tô sanguinho na tua agora, viu? Cala a boca, moleque. Moleque doente. Ai, mano, que vontade. Eu vou rampar, mano, rapaziada. Eu vou passar fudendo dentro eu da cobreria. Eu passei. Eu rampei. Passa fudendo. Ah! Vai, Tagzinho. Caralho, o que aconteceu, Frog, aqui? Porra, para de trollar o bagulho, Frog. O que aconteceu, véi? Eu tava lá safado em mim, cara. Porra. Não vi, acontece. Rapaz, acabou a gasolina. Alguém pode vir me buscar? Ah, sério? Não, pô. Passa, corta caminho aí, pô. Corta caminho aí, seu otário. Vai lá, Frog, teu carro é mais rápido. Mas pra passar no morro é... Ulalau! Eu acho outro carro aqui, pode ir. Vamos lá. Tô mandando meio dentro do teu cu. Eu me viro. Tugzinho, tu meteu o pau aqui na La Cobreria aqui? Eu botei fudendo no meio tu de La Cobreria. Tu botou fudendo? Mas meu carro não é igual o teu não, mano. Ah, então não passa não. Eu já tô, o mano. Se inscreveu. Caralho, velocidade. Cara, na minha esquerda, trocando tiro aqui, viu, mano? Aqui em Oasis, mais ou menos. É, isso aí não é muito legal, não. Para nesse morro aí e fica aí, Tugzinho. Pode ter cara em cima, cuidado. Pode muito ter cara aqui em cima, eu vou fazer o quê? Aqui eu morri. Ei, não. Aqui na rua tava clean, né? Caralho, se tu perde, eu ia rir muito, véi. Pai, é um motorista, Toretto, pô. Aconteceu que eu tentei fazer uma manobra ali que aqui não deu tá certo. Aqui tá aberto, viu, mano? Aqui o jogo tá aberto, não vai avançar. Você muito não, tá, rampar, galera? Não, né? Toretto, isso aí é desnutrido. Vocês estão me ouvindo? Alô? Eu tô contigo aí, ô. Tá tudo aberto aqui, viu, mano? Eu tô indo. Eu não avancei muito, não. Ô, galera, o cara tentou rampar, hein? Silêncio! Silêncio! Ia ser lindo. É que se tu continuar, eu vou fechar minha live.
Ah, desculpa, parei, joguei sério. E aqui essa treta aí, Tugzinho? Aí não quer saber treta não, tô na paz de Jesus. Pegaram o fixo aqui? Aham, tinha uns caras lutando aqui. Ele não tá aí, tá é porque pegaram, né, meu cadê amigo? Cadê droga? Tem cara, maca, tem caroazes, tem caroazes. Um. Um tem boneco, rapaz? Um tem boneco? Morro ali da frente, tem boneco? Tem furo 2? Calma aí, gente. Vocês estão achando que não cara, tem um wallhack, porra. Aqui no meio do aberto, Tug. Opa. Matei, tava só. Boa. Tem aqui ainda. Mano, vai desligado, vai desligado, vai desligado. Aqui, ó, caído. Vai derrubar aqui, rouba aqui. Ai. Tem mais, chegou o cara aí, chegou o cara. Chegou o cara aqui. Noquei um. Tem mais um só mais um, Frog. Matei. Boa. Era os caras que estavam em oásis aí, fightando, tá? Dropei mano? Aqui. Agora não. Mas igual eu vou lá em cima do morro atirando. Cuidado, eles estão tomando tiro ali de cima, tá? Cuidado, no meu ping. No 2? Não. Aham, no meu ping tem gente. Tem cara no 4, lá no 4 tem. Compound. É isso, rapaziada. Quero vocês soltinhos, igual arroz de vó. Se tiver mochila 3 aí, é só o que eu quero, Frogzinho. Ulalau. Vou mudar aqui não, que tava bom de ficar daqui de cima. Vai bater, hein, galera. Bateu. Ai, o cara bom, o cara bom. Tudo por direita, galera. Menina, acertou um tiro. Mano, na moral mesmo, crash posto, velho. Foi ninguém pega aquela merda. Crash posto sem meme, velho. Mano, eu não tô vendo ninguém ali ainda no azul. Reto foi, igual a piroca torta, vambora. No eu castelo lá não tô vendo ninguém. Deixa eu ver se tem capa fogo aqui, peraí, Frogzinho. No castelo no azul não tem ninguém. Ok. No posto tá clean também. Ah. Vou te falar que aquele galpão na frente do posto também tá safe, tá, galera? Ali, ó. Bora, então. Vai que eu vou ficar olhando. Eu não tô vendo ninguém picando. Nossa, galpão do 3 não. Galpão do 3, se não tiver, muito bom. Tá, vai indo que eu tô passando a cal. Não, é bom ele pegar. Não. É bom ele pegar o cal. É bom ele ficar. Pode ir. Tem que ser rápido. Eu não tenho visão do lado de lá e nem dentro do galpão, tá ligado? Só rasga, só rasga. Não tem ninguém picando, não tô vendo nenhum carro. Passa beitando, tá ligado? O primeiro, passa beitando. Frogzinho, pode passar pro posto, pode passar pro posto. Não tô vendo ninguém, pode bater atrás do posto. Bate atrás do posto. Pode dar, não tem carro. Passa beitando, Biel. Tem carro, tem carro. Não vai. Posto, para posto. Para posto, tem cara lá na frente. Ah, tá. Aonde? Tinha carro aqui no meio do... Dos bagulho ali. Não dava pra ir. Oxi. Tem cara lá, tenho certeza, Tug. Certeza absoluta. É porque não tem ninguém picando, véi. Mano, ainda. Tem boneco. Tenho certeza, tem cara, absoluta. Tem cara. Aonde que você viu o carro? Marca aí, pra eu ver se eu vejo daqui. No meio do galpão ali, ó. Aqui ali no 2. No galpão. Ah. Parada de jeep aqui foi criminosa. Isso. Pelo menos salvou o mirada. É safe, acontece. Ali em cima no 3 também não tem ninguém, mano. Vou bater lá por enquanto. Tinha sido do jeep. Foi. Dugzinho, se você for ficar lá sozinho, que a gente não consegue voltar, se você vê que vão crashar em vocês, só vaza, é. Se alguém achar uma mini por aí... Se vocês escutam carro chegando lá, galera, que eu tô indo. Aí, preciso de bundinha de M4. Tem uma 6x aqui e uma mini. A mini eu quero. Pega aí. Dropei MK12. Comei, então. Frogzinho, gostei muito que você foi desligado ali nos caras. É isso aí, mano. Pega o feeling e vai, velho. Drivers. Perfeito, velho. Ninguém pegou esse castelo daqui de cima, velho. Vem um aqui comigo, mano. Só tem um. Não tem carro. Se a gente perdeu esse outro carro aqui, já era. Eu subo contigo. Eu acho que não precisa, porque tá muito borda já aí, velho. É, mas se voltar também aqui tá pelo menos menos buraco do que... Mano, vê se esse tiro é no nosso mirado. Eu tô tomando o castelo da esquerda. Ah, aqui não vale a pena ver se eu tiro no mirado, não. Não vai ver se eu tiro no mirado. Deixa do jeito que tá. Esse cara tá em cima do telhado. Sim. Tem reposição de colete aqui depois? Drop pra tu aí, um segundo pra bater. Se não tiver ninguém aí, tu, esse drop aí é teu. Tem compensador de ar sobrando, vocês querem? Não, tem dois já. Caralho, o filho da puta do telhado tá me atirando? Filha da puta lá mesmo. Você vai querer, Tug? Ah, não, é da pedra. Eu tenho dois já, amor. Ah, tá. Achei que você tinha falado que queria.
Nossa, o drop tá lá atrás, Biel. Bateu pra vocês, hein, mano. Tá bem na aqui, bola pode... do gás. Pode vir, a gente vai jogar daqui, aquele, depois a gente mano, vai jogar... Aquele campão... Ah, não, tem cara, acabei mano, de ver. Mano, acho que dá uma andada também pra Water Tratement também, mano, acho. Water Tratement no morro ali, não tô vendo ninguém não, hein, aquele morro lá, fica 4 dentro do bagulho aí não, mano. Aquele morro lá no 3, tô vendo ninguém, viu, galera? Tem algum colete full aqui pra ir pra Water Tratement? Cuidado com o Water Tratement, eu não tô vendo ninguém nesses padrão mesmo não, mas os galpões é tudo fechado, mano. Aham, uhum, só tô aqui de olho, só. Mano, eu peguei o colete e deram um tiro nele, velho. Cola aqui qualquer coisa comigo, Tugzinho, aqui na pista tá aqui. Eu só tô na pista, tá ligado? Não tô entrando, não. Lá no meu azul também não tô vendo ninguém. Papo. Aquela igreja lá também não tem ninguém dando a cara, velho. Rapaz, o nosso jogo é ficar aqui em Water Treatment só segurando. Tá ligado? Depois a gente vai jogar por cima do morro aqui e se bater pra direita a gente vai brigando e indo. Eu vou passar ali, pegar o drop e vou lá no Biel. É isso que eu ia falar pra você fazer. Perfeito. Exatamente isso. Tem uma negativa na minha linha amarela. Para os carros legais dá pra jogar. Mano, aparentemente aqui um Walter, mano, não tem, cara. Ó, aqui tem cara, aqui no meu 4. Será que tem onde pegar um drop? Eu acho que você não passa muito do... Era bom você ficar no 2, Bielzinho. Mais pra frente aí a gente não te ajuda, tá ligado? Cuidado. Tá de boa. Se vier uma WM, eu dou um anel pro chat tudo. BMK, mano. Oh, Deus. Eu aceito uma MK, tem uma MK12 aqui se tu tiver de 5 meia. Dei capa no cara lá. Dropa MK pro teu mestre aqui, acabou a partida, você pode até quitar. Então nós perdemos, porque ele vai ficar na minha mão. Tugzinho, muito cara ali naquele morro ali, ô Tugzinho. Cola aqui comigo aqui, ó. Que nas próximas eles vão ter que sair de lá. Mano, não tem ninguém Water Tratement mesmo. Se tiver, é um cara solo que tá guardando posição e tá jogando duraço. É, mas temos que tomar cuidado. É, eu só já tô dando a call. Se tiver, é cara duraço. Tem bundinha aí no posto aí? Da MK Flingles? Não que eu tenha visto, Tug. Pickpad... Ó, tem cara nessa negativa granada aqui, Tug, no meu 4, ó, no meu 4, ó, ali tem cara. Puta merda. Que isso? Ai, que susto, velho. Mano, eu acabei com esse cara aí, mano, do que tava dando tiro em vocês aí. Eu acabei com ele. É, foi lá do 1? Não, eu acabei com o cara do... Ai, meu Deus, meu jogo crashou, tô indo pra fora? Não, separou na parede. Tem cara no 1, você não toma pra ninguém. Na porta eu tava tomando tiro. Você não toma pra ninguém, você não toma pra ninguém. Relaxa, mano, tô te vendo aqui. Nós aqui na negativa aqui tá, da frente. Fica do meu aqui, lado, mano. Se eu tomar nó, que tu me carrega. Porque eu. Na relaxa, porta, eu tinha tá bem, bebê. Você tá bem, bebê. Tô te garantindo que você tá bem. Saiu daí, hein. A safe é aqui na negativa, aqui na minha frente. Eu vou ficar aqui cuidando do Frog. Esqueci de iniciar o jogo antes. Mano, sabe onde eu não. Não, tem cara, tem cara. Eu tô pegando bala de 7 e vou pra aí, mano. Eu juro. Eu queria subir nessa pedra, mano. Ó, o cara aqui no meu marcado, Tug, no meu 4. 30 segundos pra sair, Frog. Tug? Não. Ia falar, se achar colete, pode botar. É. Na verdade, eu vou colocar o colete no... Ah, mas o Jeep quebrou já. Frogzinho, como tu tá bem, eu vou... É, aqui é bem vendido. Eu vou saindo, aqui. Você pega o carro depois, beleza? Mas eu tenho um carro. Eu sei. Tá. Tô voltando. Não, acabou o petróleo aqui, Bel, você acredita? Agora que eu pensei. Ó, os caras acho que vai descer lá na esquerda lá, o Tug, meu marcado. Ó, tá descendo pelo gás. Tá descendo pelo water, mano, pelo water. Não vamos dar tiro. Ah, ia falar pra gente não dar tiro, não. Agora já. Ih, furou a roda. As duas rodas. Ah, esse cara se fudeu novinho. Eles estão indo pela roda ou estão indo por onde? Aqui, pelo meu marcado. Nossa, esse cara conseguiu chegar de ré com o carro, mano. Dois caras, hein, mano. Tomou uma. Sobe aqui, Frogzinho, pra cá, ó. Mano, esses caras estão muito ferrados, galera. Dá mais uma na minha boca. Noquei um. Boa. Só para o carro aí. Não há, Gogão. Não há, Belco. Aqui dentro do meu marcado. Sim, tem dois, tá? No verde, ô Biel. Tem smoke lá no vermelho. Ah, no aberto, pulando ali, Frog. Ah, caiu. Ai.
Caralho. Pô, não tá pegando. Os caras do 2 vai sair agora. Tá saindo lá, Frog. Esse bagulho. Não, não. Cara abençoado. Já vai ficar na janela. Joga o cara. Tiro. Caralho, cara, ele tá empreendendo. Ele subiu ali, tá, Biel, lá, no meu marcado, ó. Um mais um. Noquei esse daí. Da escada? Tá. Ah. Não, o close aqui, tava dando tiro nos garotos. Não, tem um lá na escada, lá atrás, lá no... Noquei na moto, noquei na moto! Mentira. Chegou no campo, rapaz, podemos crachar... Tá aí aqui, o cara daqui. Tem um lá no azul, lá atrás. Roubaram meu kill. Calma, mataram todo mundo? Ou só roubaram minha kill? Não, roubaram tua kill. É os caras do gás ali, ô, Biel. Só tem um amigo, azul, tô muito tem um na escadinha de ferro lá, mano. Saiu. Nós temos que descer lá pros garotos. Desceu pro esquerda ali, ô, Biel. Nossa, mano, eu não gás esse cara. Morreu pro gás. Caralho. Roubaram minha kill, Botafé, Frog? Perdemos duas kills agora. Mano, é o crashzinho no 1 e não tem outro jeito. No 1? Ou a gente crasha no 2. Não, a gente vai crashar aqui no 2, que já tá com a menos. Do 2 tá, não, é melhor, aí, não, mano. Sim, a gente vai brigar com o 2. Ali na porta do 2. Dois cara. Nossa, tomei. Tô curando. Tem capim, rapaziada, tem uma pedra aqui em cima que a gente bate passou e briga com eles, tá? Tem muito skip, tem muito brinco aí, Frog? Eu tô usando meu penúltimo. Tem um energético. Tomei boa muito do cara. Eu tô na merda, tô sem colete, sem nada. É manito, tá? É o time do Loquix. Ele tá morto. Vocês têm carro aí e tal? Não, arruma teu carro aí, Tug. Eu tô com vocês. Arruma teu carro aí, Tug. Nice. Eu tô sem gasolina aqui, mano. Eu tô com vocês. Frogzinho, dá pra bater ali no 2 e brigar gasolina, com eles, não dá? Dá. Mas a gente petróleo vai precisar do Tug. Eu tô indo aí, tô tá indo bem aí longe, tem que vir rápido, Tug. Tô indo. Eles mocam a frente. Ah. Mano, alguém tenta nocar um aí. Dropa uma bala de 7 aí, por favor. Alguém não tô dando na cara, não tô dando na cara. Mano, tem que entrar rápido no carro. No morro, no morro? Valeu, bora até aqui. Tem cara lá no morro, tem cara no morro. A gente vai ter que bater na casa. Ai, não consigo. Vai. Frogzinho, você tem que dar a volta e parar lá no 2. Dá a volta pelo negativo, mano, confia em mim. Para do campound e briga com eles, não? Sim, dá a volta pela rua. Dá a volta pela rua e para na frente deles. É porque nós vamos tomar do resto do mapa. Melhor bater direto e trocar tiro. Nem acho. Eu vou tentar entrar na garagem. Vou tentar entrar na garagem. Boa. Vamos pegar uma frente deles, mano. É só agora administrar. Meu Deus, morri. O carro me matou, velho. É só ouvir. Em cima da pedra, me finalizando. Em cima da... Peguei. Caralho, que em cima da pedra. Eu vou fazer bang nele, Comeu! Tá dando morro, guys. Ah, eu pensava que ele ia estar cego, mano. Mano, é mais um. Em cima da pedra agora, Tug. Segura. Ele tá tomando tiro. Boa! Só o Frogzinho. É isso. Boa, Tugzão. Linda. Como porra. Jogou muito, porra. Ah, se o Frogzinho tivesse parado na de trás ali, acho que a gente tava vivo, véi. Não, tá, nós ia tomar morrer, foi de certo. Tá vivo, pô. Foi certo. Oi. É que... Deu, eu tava no Control 2. Preciso de loot, hein. Faz uma tabela. Já fez. Tô sem cabo e sem colete. Eu tomei no cu porque eu tava no Control 2, saí do outro lado do carro. Não vi ninguém picando ainda não, mano. Essa aí não pode ser da direita, não? Embaixo? Mano, eu vou ter que lutear alguém aqui, velho. Tá. Depois vocês pegam a paçoca ali, velho. Cara, ninguém tem capa. Eu vou pegar essa ace também. Mano, eu tô zero o meu loot tá muito gordo, atrás do bagulho aí, Tugzinho. Muito gordo. Eu tenho tudo de utilitário, tudo de tudo. Na sua direita aí, ó. Isso aí. Ninguém tem bunda de... bagulho, mano. Ô, Frogzinho, tem smoke HE nesse loot aqui ainda, tá? Peguei, mano. A gente tem que ir pra paçoca do 2. É lá que eles estão? Não tem ninguém na paçoca do 2, eu acho, mano. É lá que vocês têm que ir, A gente tem mais caça sem ser esse mirado? Mano, vocês têm que ir antes dos caras aí, velho. Bora, Tug. Calma aí. Oi! Bora, não posso ficar parado. Vai, mano.
Se esconde o carro, esconde o carro. Agora já cura. Tem cara em cima de vocês, já tem cara em cima de vocês, vai. Mara não pode. Vai pegar o carro e ir, rapaz. Caralho, calma aí. Não, vai morrer, mano. Pô, tô me agarrando aí, velho. Smoke? Valeu, valeu, não dava, não dava. Valeu, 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 valeu. Cara, não toma, os caras dele de trás não toma tiro, velho. Valeu, jogaram muito, rapaz, tá bom? Eu peguei uma kill, vocês pegaram quantas? Peguei duas. Peguei três. Seis? God, God, God. Sete pontinhos. Ixi, o Biel caiu, velho. Falou que tá sem luz agora. Acabou a luz, Biel? É. Falou pra chamar o Cone. Cadê o Hiro? Já bota ele aí, mano. Na calma. Liga pra ele. Se o Hiro não puder também, a gente... Paga em três mesmo. É. Que sprayzinho que eu dei no cara da moto, tá? Mano, devia estar uns 300 metros, porra. Que isso? É. Eu ia ter matado. Não tá atendendo. Entendeu? Oi, Cone. Alô. Cola o Discord aqui, o Biel caiu. Dá pra tu jogar as últimas duas no campo ou não? É. Depende. Que acabou. Você falou o quê? Depende. Tá, tu joga ou não joga? Tu tem 10 minutos pra entrar. Talvez menos. Só tá quebrando a play. Oi, não vi. Não acabou ainda. Partida? Falta 5 minutos pra acabar e mais uns 5 pra criar e mais uns 5 pra startar. Tá fazendo o quê? Tá deitado? Tá deitado. Aí, pronto. Achou um motivo pra jogar, olha que legal. Aproveita e liga a live, joga duas partidas em live. Não, não. Tá, tu vai jogar ou não? Então fica ligeiro aí. Eu vou te mandar mensagem na Steam. Ou cola Discord, sei lá, ou no WhatsApp eu te mando mensagem. Tá. Se ele não voltar, é nóis. Ele não deve voltar não, mano. Da próxima vez eu vou saber, mano. O certo pra se fazer nessa play é puxar os caras do morro pela esquerda mesmo. Tem um buraco ali que você não toma da direita e... É melhor brigar do que pegar essas paçoca, porque a paçoca toma tanto de cima quanto da direita. Paçoca ruim da peste. Tinha que ter brigado com esses caras aqui de cima, 4x2 mesmo. Não tinha como jogar pra direita. Mano, o time do Loquix e Super Hand ali tá fudido pra esse cara aqui se ele jogar bem, tá? Esse cara aqui vai acabar com o Loquix e com o Super. Boa play de novo, ficou meio oitavo, com garante um ponto, mas conseguimos 6 eliminações. God, God demais. As for you.
Like my pennies and my... Tá rolando a última fight agora. Ah, tu fica na play, né? É. Eu esqueço. Telzo mandou R$3. Oba! Não esquece que se você reiniciar o jogo, arrumar o áudio. Boa mensagem, mas eu não vou reiniciar, não. Ulalau. Não vou reiniciar, não. Ulalau. Lembrando aí, rapaziada, que temos canal no YouTube. Acabou. youtube.com/tecnos. Tem vários vídeos, muitos dias. Saiu um vídeo há 11 horas, saiu um vídeo há 2 dias, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Tem vídeo pra caralho, então só colar lá. E meter o Chesk. Deixa inscrito. Deixa uma inscrição. Quem quiser também, temos Twitter, Instagram, Facebook. Tudo é barra Tecnostilol, só descer aqui um pouquinho aqui na minha página e vir aqui, ó. Twitter, Instagram, YouTube, TikTok, Facebook. Pô, ele vai ter que vir, né? Tem também o novo bagulho agora, né? Que é o Threads. Vou ter que adicionar. Caiu a luz dele. Ah, só tá tocando musiquinha boa. Com o pai. É bom que a gente já treina com o Hiro pra amanhã, né, Rubel? Não vai jogar? É isso. O reflexo que eu tive no cara em cima. Ó, a gente tá jogando. Nós tá em primeiro, hein, mano. Que isso? Ó nós. Batemos a cabeça. Ó nós em primeiro. Ulalau. Ué, tá jogando ainda? Acabou agora, exatamente. Acabou a partida 5 ou é a 5 agora? Agora é a 5. Ah. Ah, peguei a senha aqui, tentei entrar, não foi? Correct password. Musiquinha gostosa. Foi Dora Gelma, Taeg e essa Miramar, agora é assim. Ah, é, lobby bem, né? É que o Biel não passou a senha. Cadê a senha? Se vira. Ah. Ulalau. Manda lá, Xim. Eu peguei já. Ah, tá. Cadê o Cone? O jogo aberto. Vou mandar o... Cone é um cara preciso, qual é? Né, mano? Tem que ter esse cara aí, ó. Oi, Cone. Oi. Não gosto de elogiar quando tá ouvindo, não. Então eu não vou nem falar mais. Ué. Mandei a senha pra tu no Steam. Só dá-lhe pra não tomar-lhe. Você está jogando com o time top 1 na tabela, tá? Tá. Estamos top 1. Ainda bem. Claro, depois daquela play de 30 pontos. 24. Teu número. Yes. Ah, tá falando com o MVP do campeonato, né? Tá do Frogman. Bateu a cabeça. Isso. Tá porra. Eu e o Biel é main assist. No outro grupo? Ô,
Você com 8 kills tá com menos dano que eu, Frogzinho. Como você se sente? Ah, me sinto bom. É isso. E que tudo Biel, qual é o net dele? Sim. Tinha que trocar essa foto só da... Cara, bota minha foto com a Ferrari, vê, cadê? God. Troca. Aí ainda bem que eu te coloquei de reserva aqui, Rirusado, senão eu tava fodido agora. Eu não prometo nada. Especie aqui. Ah, se crachar no meio aí, abalo. É, então, crachou aquelas 3 vezes, só que depois, pô, fiz umas 3 horas de live suave. Eu deixei ela aberta. O Ferrer tá aqui no meu chat, pede pra ele te dar um PC. Ah, que isso? Ferrer da Imperial? O PC do Fallen, é? Peraí. Famoso, hein, Fraco? Tá doido. Ele é amigo do Biel aí, ó. E me mata sempre que me acha no pub. Assim, como eu não tô em live, acho que não vai crashar, não. Como eu faço cara, pior que... placa de vídeo, acho que... O pior é que a última play a gente só fez esses pontos. A gente só fez esses pontos porque eu não... já tinha matado um deles. Um a mais ali e a gente morria, velho. Como faz diferença um knock, né, velho? Ai, que sprayzinho bonito que eu dei no cara da moto, tá? Ulalau! Ulalau! Parta nunca? Ele tá se mexendo aí. Já já deve startar. O cara meteram um boto magrinoche. A gente não quer ser campeão, não, mano. É apelar muito. O cara tá querendo que a gente use 100% do nosso poder, mano. É. Tá doido. Capaz de explodir o PUBG, mano. Botar um agnóstico. Ontem só dele entrar no Startor. A gente jogar. É verdade. Bugou o último lobby. Boa, jogou mano. Muito ali, Zug, boa. Amassou os caras. Uma merda de iPhone pra exportar foto pro PC que fica em ponto reiki. Como é que abre isso? Sei não, mano. Pesquisa manja até que tu tem iPhone, hein? Não sei, mas abrir essas nádegas eu quero. Que isso, que nojo, cara. Já achou? Vai acertar? Já volto, pegar uma golinha pra tomar ali. Já acertou já, viu, Frog? Cuidado. Ô, Hiro. Oi. Tá triste, mas vai ter que jogar? Nada. Não sei o PC. Tá. Então, eu fiz, tipo, depois eu deixei o PC aberto e tal. Botei o Riva Turner pra dar uma... Como é que é? Analisada. É, fica vendo temperatura e tal. Tipo, não crashou em 3 horinhas. Mas sei lá. Tá meio estranho. Tá no Discord do Frog, mano. Ué. Ué. Discord do Frog tá uma hora pesada. Igual de xingar os outros, nós, mano.
Frog, é tu de frente comigo aqui? Frog. Oi, lindeza pura. Não, tu tá de frente com a Fátima Bernardes. É a Fátima Bernardes, mano. Tu tá de frente com a Fátima Bernardes. Beleza. Como é que vocês estão na tabela aí, Bion? Mais fundo que o submarino que afundou. Que isso, mano. Porra, aí é foda. Tu me cancelou aqui, eu tomei ban. Perdão. Vocês estão caindo aonde aqui? Não sei, mas o Biel, ele tá caindo da tabela. Ô, Tug, ué. Não é ninguém sem o Tec. Caralho. Eu mesmo não, pô. Ele é meu amiguinho. E você é quem com quem? Você não tem nem ninguém pra ser alguém, porra. Aí é foda. Caralho. Ainda bem, não precisa ficar mamando ninguém, não. Ih. Mas é bom mamar, pô. Tô construindo uma mansão lá, pô. Depois tu vê nos stories lá, pô. Ixi. Cadê? Fugiu? Volta. Fazer uma batalha de rima. Batalha de rima. Solta o beat aí, Biel. Tu que é bom do beat. E aí, o Biel voltou? Caralho, Biel, eu esperava mais, pô. Mínimo de respeito aí também pela população brasileira. Ah, o Biel foi pegar as primas. É, mano, os caras não querem batalha de rima. Até que você não me abandone nunca, por favor, viu? Beleza. Por quê? Boa play, tá com o vibe desmutado aí? Tug, filho da peste. Cara, só fala no Tug, é famoso, hein? Oi. Ô, parte da Ghost aí, na moral. Vou mudar minha foto. Pô, tá difícil de jogar. Tu tava desmutado aí, Tec? Bani eu. Parte da Ghost. Ô, Tec, tu tava desmutado no... Tava. O cara falou que eu não sou ninguém sem você, mano. Sem mamar você. Aí eu falei, mano, é bom mamar os outros. Eu tô construindo uma mansão de uma mansão gigante lá. Areninha ali é de alguém já ou... Ô, vou te falar, o Tug foi um dos únicos caras que cresceu sozinho, sem precisar fazer nada. Não, sozinho também é... Também não, né? Calma aí. Não. Você cresceu sozinho. Você jogar com o Neto, jogar comigo, não significa... Lógico que sim. Meu amigo, milhares de pessoas jogaram comigo e com o Neto e os caras tá afundado na bosta. Aí é outra coisa, aí é constância, né, mano? Aí é saber manter, pô. O que o Tug tá fazendo aqui? Agora jogar com você e com o Neto é uma prateleira, pô. É... Todo mundo vê nós, mano. Ih, daqui era eu, viu, mano? Mas pode ficar aí, tá de boa. Ainda perguntei. Ele tá comendo. Com mim, não. Sim. Eu discordo, Tugzinho. Você, tipo assim... O que você faz... Essa quando é você joga com galera que tem número, é o que diferencia... Se você pega número ou não. Não é os caras que tem número. Tá ligado? Os caras gostar de você. Mano, quantas pessoas que eu joguei junto que, mano, quando eu tava com 10, 15 mil pessoas. E, mano, não batia 10 pessoas, pô. Não batia 5. Mas tá ligado? Eu não tenho essa prepotência de chegar e falar que eu cresci sozinho, não, mano. Nunca na minha vida eu vou falar um negócio desse, pô. Você ter crescido foi mérito seu. Não significa que. Independente de ter sido sozinho ou não. No começo, irmão, ainda mais no PUBG, começar a streamar PUBG é impossível de crescer. Eu falo que é impossível. Hoje em dia. É impossível de crescer. Hoje em dia é. Hoje em dia pode ser. Mas... Na época que eu comecei também era. Não, na época que eu comecei também era. Já era mais difícil, mano. Eu comecei não tinha tanto público. Não tinha nem câmera. Não, tu tá muito mais tempo aí, ô Frog. Eu acho que tu tá ao mesmo tempo que Tech e Neto aí, pô. Não. Tá ligado? Eles também já vinham de outros jogos, né? Não. Ele começou... Eu comecei no PUB e no Facebook. Eu comecei em agosto de 2018, por exemplo. Até começou em 2016, né? Não, comecei a streamar em 2012. Eles streamavam Rust lá já, né? Eu comecei no... Até que já veio com o hype do H1Z1, do LoL. E também isso. Foi o que mais se destacou, né? No começo do PUBG, o cara era o melhor do mundo. Mas eu comecei a me destacar porque literalmente eu vim de outro Battle Royale. E muita gente não veio, tá ligado? Eu vim do H1Z1, o que me deu a visão do jogo de como era, tá ligado? É que nem o cara aí do CS pro Valorant. O cara sabe como funciona o jogo, mas tá ligado? Mas é o que eu tô falando, Techzinho. É que se eu não tivesse jogado com a galera, eu não teria crescido, mano. Isso é fato. Eu tenho isso na minha cabeça. Precisando de um... Eu discordo. Porque, mano, é muito difícil você ter o primeiro clique, Tech. O primeiro, tá ligado? A primeira vinda da pessoa ali, velho. E eu... Alguém quer uma Quatice?
Eu fui facilitado dessa forma jogando com vocês, pô. Isso é fato, mano. Isso aí, se você discordar disso aí, tu tá sendo maluco, mano. Eu discordo que... Mano, vou falar de novo o que eu falei agora há pouco. Você jogar com a gente não vai te trazer número. Se Sim. você não souber o que Traz você tá fazendo. Primeiro clique. Faz primeiro Traz clique. A pessoa quem é Thug Fest. Sim, concordo. Pois é apenas que é o isso. mais difícil hoje em dia de você ter o primeiro clique, pô. Não é, não é, não é, não é. As coisas que você faz, não é, velho. O Paulinho Loucos veio da bosta. Ele streamava fazendo merda pra 50, 100 pessoas. Mas aí é outro jogo, é outro hype, tá ligado? É não outra é, quantidade de público. Eu tô explicando pra você que se você for bom no que você faz e você tiver constância, cada vez seus números só vão subir, pô. E não tá subindo... Ó, rapaziada, rápido aqui, tá? Tem uma AUG por eu aqui. Eu tô indo. Queria só uma AUGzinho. Rapaz, vamos? Eu Alguém tô de escarelli também, tamo aqui. Eu quero. Vou levar. Literalmente temos aqui, velho. Não dá pra perder essa safe. Eu preciso de... Caramba. Vem, Tugzinho, vem comigo, esquece essa Kombi. Preciso que você mire pra mim. Mas, mano, nem me dá, os caras falam isso não, pô. Tá bem escondido. Eu tô caralho. Tem dois carros pra vocês aqui, velho. Eu queria uma AUG, mas eu tô de escarelli. Fazer o quê? Tugzinho, quero que você mire ali pra nós. Aqui não tem ninguém, né? Tem não. Para em cima do morro, para em cima do morro antes de ir. Para em cima do morro, eu melhor. Não, eu quero que você mire lá na direita. Ah, não tem. Eu mirado aí, Frank. Passa beitando na rua aí. Vou passar beitando. Meu foco é esse tijolo aqui da direita. Ninguém deu a cara ainda. Nada ainda. Eu e o Cone vamos pro 1. É aquele mesmo split que nós já fez. Foi, é. Ah, meu Deus do céu. Eu morri, pô. Me mataram. Finaliza. Avião de player, hein? Cuidado aí, guys. Eu abri aqui pra tu voltar. Acho que esses caras vão cair em cima da montanha, mano. Os caras que pegam a avião em cima da montanha. Boneco. Tem carro? Tem não, dois bonecos, dois bonequinhos só. Tá, nós pegamos um aqui, né? Cara, isso é muito... Estão vindo ou pra montanha ou pra se nós. Esconde, tá se esconde, se esconde. Se vier pra nós, deixa. Se vier pra nós, deixa. Eles vão parar no morro, é no morro. Ih, tem cara aqui no 1 já. Tem cara aqui? Sim. Só um atirou. Tá mano, vamos bater então. Pode ser amigo dos caras lá do morro. Vem pra cá. Pode ser amigo dos caras do morro, galera. Vamos quatro, Frog. Vamos pro lado, Frog. Ô, Thug. Agora vamos ver. Ele tá fazendo embangar. Evislon se reinscreveu por 6 Tá no celeiro do 1. Pode muito ser amigo dos caras do morro. É, cuidado com os caras do morro. Vou bater no celeiro com o Thug, tá? Provavelmente. Cara, ele veio de bug aqui. O bug dele tá no golpão. Ele deve estar solo. Tem outro carro chegando aí no aberto, no azul, tá? Marquei, galera. Mirado, chegou, né? Desligado, sim. O mirado azul. Sim, chegou desligado no galpão. Tá no galpão. Ok, esse Boa. Cara lá de trás. Thugzinho, vem comigo, Thugzinho. Eu sou o bait, se eu morrer você mata. Passa comigo aqui, ó. Vou tirar no morro. Nada. Dei capa no do morro, capa em 2. Morro não vai tirar mais. Bora. Calma aí, eu e o Thug estamos limpando. Vou jogar no repique do frango. Bora. E o outro? Eu acho que era ele então. Só. Acho que era só ele. Não, será que não tem paçoca? Tem mais um aí, pô. Ele chegou de mirado. Chegou de mirado. Então, são dois na montanha, tem um aí. Aí, ó, atirou. Tem um duro. Calma aí, foi o Thug que atirou de AUG? Telhado do Thug. Tô fazendo HE. Também. Nossa, nós três. Fala comigo. Peguei. Boa. Os dois lá em cima agora. Cuidado da Nade, Thug. Puta, aí você me matou, pô. Três Nade. Mano, já volta, guys. Já volta lá pra onde vocês estavam. Pode voltar já. Vou voltar. Os dois no topo. Eu dropei a 6x aqui, viu, Frog? Tem alguém, algum dos dois loot? Eu só quero isso. Tô de Sarelli. Eu peguei, velho. Eu peguei que eu tô sem. Você pegou? Tá. Vou ver o outro loot aqui então. Tem mochila 3 nesse loot aqui. Mano, esse cara tava muito gordo de loot, velho. Tava, os caras tava. Peguei minha AUG. Pô, 8x tem a 6 aqui quando quiser. Aqui, pega. E um capa 2 full. Demora, Tugzinho. Demora pra voltar, não, hein? Tô querendo ir, velho, mas o loot aqui tá... Grau. Ó, galera, vem, Thug, pelo amor de Deus. Vocês querem 6x? Não. Thugzinho, só vem, por favor. Preciso ir, precisamos ir. Olha o ronco desse carro, coisa linda. Calma aí que eu preciso arrumar primeiro. Não vem. Mano, eu acho que esse tiro foi lá de sniper, velho. Vou mirar pra vocês, eu tô me vendendo pra mirar, mas vai. Não, foi lá não. Foi em cima do morro. Ah, tá, você tá se vendendo muito aqui, pra direita. Aqui eu tomei no meu olho do cu. Frog? Ficou safe? Legal. Que isso, Frog?
Tô voltando pro Frog, tô voltando. Não tem como morrer. Aí, ô Ventes. Por que eu fui mirar? É, se fosse pra se vender absurdo assim, realmente, né? E foi, mano, foi coisa de jogo rápido, pra cima de mim, eu peguei a info, saiu. Tava voltando. Eu não sei onde guardar o carro aqui, eu vou guardar no tijolo. Tem que preparar pra sair aqui, véi. Primeira partida que eu morro no começo. Deixa o carro inteiro. Aí pronto pra sair. É, tá mais ou menos pronto. Enquanto eu tava sendo MVP, véi. Acabaram com o MVP. Para de chorar, Frog, porra. Cala a boca, lixeira. Uma. Tá preocupado com o frag dele. Lá. Dê, porra. Primeiro nós já tá garantido. Pra transformar Reiki em JPG, eu vou tentar fazer isso. Lupi! Levei pneu? Que porra é essa? Ah, o cara tá vendo meu carro! Não, como é que tá vindo meu carro? Quem que tá vindo meu carro? Frog, socorro! Meu Jesus. What the fuck? É, você não pode perder esse carro aí, velho. Não, não a perdi, gente, não. A próxima safe, a gente vai juntar porque tamo em 3. Não dá pra ficar fazendo esse split em 2, não. Perdi não, mas não sei como é que o cara tirou aqui, velho. Oh, os caras sabem que o Hiro tá sozinho lá agora, pra eles pularem. Sim. É 1-2, mano. É 2... É 12 segundos e a gente vai ir. Eu acho que eu conto por 3 aqui. Aí. Ah, aqui eu não vou nem mais. Pode ficar solo aí. Toma. Tá. Eita porra, mano. Vamos pra cá. Duvido que tenha. É no foda-se, é no YOLO, já passamos. Eu vou pra rua aí. Vem, Tugzinho. Eu vou dar no meio. Mira pra nós lá, Tugzinho. O cara aqui é muito merda pra ter gente, ó. Ele é muito merda mesmo. Atira ruim. Mano, como é que faz pra jogar daqueles morros lá? Dependendo, não tem ninguém, mano, no 3. Não, mas não vale a pena. Esse é o pior. É, fica do outro lado da rua sozinho ali, Hiro, eu vou... Tá, a gente eita, fica... pô, tem esse pneu aqui. Felipe Bilk se reinscreveu por 8 meses. Aqui a gente joga daqui, porque se a gente for pra lá, os caras que vier aqui vão incomodar a gente, tá ligado? Então a gente fica aqui, quando sair de nós, a gente joga a pé pro morro. Eu vou tirar uns capas dos caras do morro. Tão chato ali. É, eles vão ter que sair na próxima. É. Eles não têm carro, não tem jogo. Eu já queria até subir no morro, velho. Eu já queria até subir no morro deles. O que você acha, Tugzinho? Que? Subir no morro deles é ruim demais, tá doido? Tu diz? Pegar essa direita aqui deles pra eles não pegarem? Tem um buraco ali no 2 pra jogar. Eles estão pra lá, né, mano? Então eu acho que tá de boa. Ah, era pra incomodar eles mesmo. Eu vou ficar aqui pegando rotação. Em cima, hein? O seu carro tá escondido, Hiro, pra ninguém saber que tem gente? Mais ou menos. Se der pra esconder bem pra ninguém de lá vir sabendo, ia ser legal. De lá onde tu disse? Do S? De onde a gente veio? É, então tá safe. Então perfeito. Sabe onde eu não tô vendo ninguém, mano? Não, vi, acabei de ver boneco. Aqueles buracos antes do avião, tá ligado? Caralho, Tanque, o que você tá fazendo aí, menor? Tô pegando um info pra nós, velho. Tá, gostei. Tem cara nos buracos do avião, né? Muito bom essa posição do Tanque, ele ficar solo aí e não deixar os caras chegar, porque se os caras chegarem aí, depois vocês não sobem. Chega o cara aqui, tá, ó. Exatamente no buraco que você queria pegar, ó. É, tá bom. Catboss se inscreveu. Eita, oi? Mantém aí que essa tua posição tá muito boa pra próxima progressão. Ok. Ih, eles chamaram pra casa de novo, hein? Da montanha? Verdade. O que eu matei também tinha paraquedas. Eles tão,
Eu acho que eles estão indo pra lá pro 2 agora. Ainda. Eles estão indo, eles vão agora. Caralho, quantas balas carrego, velho? Cara, será que bugou o deles? Eu acho que bugou o deles. Talvez. Não, vou pegar não, aí, não, vou pegar esse ainda. Esse aí foi de drop, esse aí que passou agora. Eles, mano, eles vão pegar lá no 2, velho. Eu queria ter um balão, mano. Lá era nosso. O cara que eu matei lá tinha, viu, mano? Vocês querem voltar lá e pegar o balão? Acho que agora não, né? Eles vão pegar lá em cima. É. Aqui eu vou matar eles ali, relaxa, tá aqui. Lá. Nem fudendo, não. Já saíram. Morteiro. Isso, sai nunca? Porra, essa? Caralho. Dele. Vai que pega. Eu tô na mesma. Mano, esses passarinhos aqui, velho. Só não acerta quem não atira aí. Os caras foram lá pra cima da outra montanha mesmo. Mano. Nossa, se a gente tivesse balão ia ser maravilhoso, né? Cara, muito carro se mexendo aqui, tá, ó. Meu azul, mano. Muito não, né? Tô vindo um carro, na verdade. A gente vai jogar no 2 depois, e depois vai jogar subindo o morro a pé. Tem mirada mexendo aqui no verde. E os caras de cima aqui, Tagzinho, que vai ter que sair, ó, do 2? Cuida no verde, mano, aqui. Mano, eles não terão a cara ali mais, não. Acho que eles não estão ali mais, não. Ah, tem cara no verde? Sim. Perigoso. Muito perigoso. Tá, tá ali em cima da cara pra mim. Tá, porra, é pro player. Ué. Meu colete 3 foi insta pra merda. É pro player. Eu acho que caiu, tá? Eu acho que era esses caras aí que estão tomando knock, mano. Não, tá tirando. Possibilidades. Ah, onde é que foi esses caras daqui que você falou, Texi? No buraco? Os caras do buraco estão lá ainda e eu acho que eles estão atirando ali em cima. Ah, meu colete 3 foi pra merda. Spoiler, não aconteceu nada, pô. Só comentei um... Só fixei um comentário, não foi spoiler não, rapaziada. Só calma. Vocês estão muito exaltados. Vocês acham que eu vou dar spoiler pra vocês, caralho? Aí depois eu vou ter que pegar esse colete 2, porque eu fui burro. Era pra eu estar... Os caras estão passando aqui em cima de mim, hein? Acho que eles estão passando tomando tiro. É, eu acho que eles tomaram knock. Acho que o time da mula aí que tá... Não, é verdade. Mas eles estão pegando nossa frente aqui, viu, galera? Não, isso daí não tem problema. A gente só vai jogar depois que o morro do 2 sair. E os dois lá que sobrou, eles caíram lá em cima do morro mesmo, no azul? Quase certeza, sim. Olha, tem cara aqui. Tá, tão lá, subindo ali, ó, subindo ali, ó. Subindo ali no morro, subindo ali no morro. Vê se você tem visão, Tug. Não tem visão, não. Eu vejo. Tá, estoura meu pneu aqui, Tug. Eu também não sei nem de onde. Consegui visão do meu pneu aqui, o cara. De boa, meu carro tá safe, depois você vem comigo. Tá, já vou colar então, pra não atrasar. Ave Maria. Rapaziada, fodeu. Eu fui. Mano, aqui nós se joga no meio da cidade, mano. Se joga no... Vocês acham que é se jogar no bagulho mesmo? Não, não sei. Você tem carro, Tug? Não sei, véi. Aí não, eu vim a pé aqui. Mano, eu e o Hiro vamos tentar fazer uma play boa, vambora. Não, pra baixar o... Não, tato. pode vir. Pô, pega o outro carro aí, galera. Não tem, não tem. Aí. Aqui eu fiquei pras cobras. Os caras da direita estão saindo aí, galera. Os caras da direita em cima de vocês estão saindo agora. Ah, tô tomou vendo. Uma já, tomou duas. No Jeep tomou 3, tá, galera? No Jeep não, no... Ó, mirado, mas beleza. Mirado. Aqui eu fiquei pras cobras. Fiquei pra titia. Mirei muito do Jeep também. Fica do Jeep. Tá mutado. Desbloqueei o pé aqui. Não, não tô mutado não. Tô tomando no cu. Subi, tá? Sobe um pouquinho que é safe. Tá certo, tá certo. Acho que roubaram o Takio, né? Talvez. Acho que consegui finalizar. Vou abrir rapidão aqui. Cuidado pra não tomar lá debaixo, tem cara no meu ping. Aqui é safe essa rua. Eles tomaram muita mid aqui, ó, Tech. Tô vendo ali do carro. Aqui eu já tô é safe, tá? Tem bastante cover. Meu ping, exatamente no meu ping ali, ó. Tá. E um imp em cima na pedra. Carro vindo aqui atrás, tá, galera? Fazendo o que a gente fez. Peguei o cover da pedra. Era carro vindo aqui atrás fazendo o que a gente fez. Ah, tô vendo, tô vendo. Eles vão querer pegar nossas costas, tá? Ligou aqui embaixo de mim. Tão ali na esquerda ainda, tô dando tiro e vou sair daqui, tá? São 4 bonecos, se pá. Dei 2 nele.
Nossa, não, que eu vou sair daqui que nem... Pode sair. Eles estão rotando, Eu chamei a atenção ali pra poder segurar um pouquinho. Estão rotando pela rua. Da smoke, Smoke da pedra. Conezinho, a gente tá... Uh-huh. A gente tá trocando as costas. Tá vindo nas costas aí, né? É uns 3, 4 bonecos aí no mínimo. Tá. Pegar 3. Tô me fudido aqui. Mira no vermelho. O cara abrindo lá o techzinho. Não, esquece, tá tagzinho, vermelho. Atira vermelho a pé, Não tem smoke, pra poder fazer aqui. Não, ping, só mira no vermelho que eles estão fora da safe. É, eu tô tomando tiro de todos os lados aqui. Tô meio fudido. Tem nem como eu sair. Passando direita ali, passou ó. Direita. Devia ter pego o carro antes. Você não, ah, você não conseguiu nem sair daí? Não. Morremos. Quase mais smoke, eu não tenho nenhuma. Morri, agora eu morri. Que merda, ninguém atira no cara. Ali Pilates se reinscreveu por galera. 6 meses. O time que resultou quase fudeu. Não entendi como é que esses caras apareceu ali, véi. Mano, era o cara solo, véi. É o Dudu Luqueira, aqueles caras que pegou balão, mano. Ó. Ainda tem outro squad ali ainda atrás vindo dele. Sim. No gás. Mataram ele lá. É, ele vai morrer. Já matar. Vou te falar, nessas horas aí, eles vão cair e brigar, né? Não é tentar salvar, não. Burrice minha. Pegava ele fazendo HI Molotov. Mas ele também brincou com nós, né, velho? Pô, que puxada extrema pra direita acima, 3 vezes, velho. Não teve nem o que fazer. Ah não, os caras que... O cara que pulou pedra, acho que eram outros, não sei. Eram os manitos das pedras. Não sei se eles erraram o pulo lá em cima, eu sei que foram de americanos ali. Ali, Hiro, se tu sobe comigo em vez de descer pra finalizar tua kill, tipo, foi bom, né? Ganhou mais um ponto. Mas subir era a play certa. Não, pior que o carro tava bom. Eu achei que o carro tava furado, mas não tava não. Dava pra ter subido em cima de nós, tava só o Isus ali, tá ligado? Sim. Se a gente sobe lá pro topo da montanha... A gente tinha visão de tudo isso aí da direita, não tomava tiro pra ninguém. Acho que nós dois tinha que ter saído da pedra ali também, Tugzinho, e subido o morro. É, porque eu cheguei ali sem info nenhuma, só tomando tiro, né? É, então. Não, mas eu... Mas eu também não sabia, não. Esse cara aí apareceu do nada, pô. E ali não tem nem como ele errar as coisas, né? É de cima pra baixo e bate na pedra. Nossa, se a gente só pega aqui, ó. Se a gente literalmente só pega aqui. Vem até aqui de carro. Tá bom. Fica de aprendizado. FBL. Fica de aprendizado. Bom que eu já sei o que fazer na próxima. Obrigado a todos os subs aí, rapaziada. Tamo junto. Quantos cards ainda? Só mais uma. Foi quantos pontos? A gente pegou os dois lá do compound e o outro que você matou, né, Hiro? Foi 3 isso. Pontos, né? É. Eu peguei uma kill. Eu peguei o uma O Frog também. Pegou uma e o Hiro também. Pegou uma. Foi isso, 3 pontos. Nossa pior queda aí, mas aprendi coisas novas, pelo menos. A gente tava centralizado. E em 2 safes a gente tá fora da safe. Judia demais. É a ilusão da primeira safe, né, mano? A gente pegou o centro ali. Ixi, fitou legal. Não é? Parte.
Não acho que a gente jogou errado. Abrindo um Lost Arkzinho aqui, né? Então amanhã às 15 horas. Tem mais uma ainda, né? E amanhã tem mais uma hoje. E amanhã às 15, sim. Por que o cara tá inventando de fazer 3 horas da tarde, velho? Boa pergunta. Ou da Esmerzeira é a mesma coisa? Então, geral reclamando Esmerzeira e o pessoal continua. Ótima pergunta. Parece vou... PUBG. O pessoal reclama meu... PUBG e continua. Tá meando meu churrasquinho essa porra. Mano, bota a fé que eu comprei carne hoje por R$39,90. R$49,90 e R$59,90. Filé mignon. Filé mignon, R$59,90. Eita, Giovanni, faz o L. Faz o L. Juro. Pô, eu não tenho nenhum servidor do faz o L. Não tem nenhum áudio no Discord. Feels bad. Feels bad. No world go to it. You will be fun. You want you to know. Sex is supposed to be. You want to go out. You want to go eat. You just have been fun. Deve ser que não quer, Rússia. Ia dar copyright. Ia dar copyright. Eu tô cantando no 1.25, tá de boa. So what we go out. That's not supposed to be. Ai, toma. Aí, tô falando aí. Living young and wild aí. And free. Toma. Eu tô falando, hein? Mas não pode falar. Roll one, smoke one, when you live like this. Eu esqueci o resto. It's not the party, smoke one, just you and we are having just fun. Having fun, so we just... É isso aí mesmo. É, ué, tô falando, vocês acham que eu não sei, ué? Seguizinho brabo. É, ué. Agora passei de mama bola do neto de mama do Tec. Só tô mamando geral agora, velho. Delícia. Tô mamando geral, Tec. Ué, isso é ruim? Adoro mamar. Não tá sendo ruim, não. A mamadinha tá saindo barata. Rapaz, se pudesse mamar mais uns 5, tá ligado? Se tivesse mais uns 5 pra mamar aí, eu mamava, mano. Ô, mama não, Cunizinho? Bem que agora não tá mama. Acabando a mamada também, né, mano? Tiro mama o bom o dia inteiro, fi. Isso, a Giovana. Chegou tarde, Thug. Eita desgrama. Falando nisso, faz tempo que nós não é do, né, Hiro? Fala da puta. Como é que vai? Nós tentamos ter esse troll? Oh, pior que é verdade, né? Toda vez que eu tô abrindo a live pra jogar com esse filho da puta, assim, a gente joga 10 minutos, do nada... Sumiu do Discord, aí ele volta. Ah, mano, tô insta-mole. Fiquei uma semana jogando sem dar problema, agora tá dando problema. Pô, pior que foi. Casa da, o PC do cara parece nave de Natal, mole. Só no pisca-pisca. Ele só... Não, ele só dá problema comigo. Esse não, é o pior. Hoje também, não, hoje pior também que hoje tá foi... Lá. Hoje lastrou também. Ah, sabia não. Meu medo é ele tá conversando com nós aqui do nada, cabum. É, existe um mundo. Aqui um Lost Arkzinho, enquanto não cria, dos cria. Nem acabou ainda, mano. É, vai demorar, a gente morreu quase 4, não foi? Não, foi 11º, velho. Acho que foi a nossa pior partida no campeonato. Foi. E mesmo assim nós pontuou, nós não zerou zerando. Sim, pra mim é isso que a gente tem que fazer mesmo. Quando vê que dá pra matar, não, tipo, tá, não é... Tá ah, bem. É. Com isso, eu acho que... Pra mim não vai ter em nenhuma hora do campeonato, tipo, mano, não vamos fazer isso não que não vale a pena, tá ligado? A maioria das vezes, mano, dá pra fazer, bora. Tá ligado? Aí se der ruim, deu, foda-se. A gente só vai saber se vai dar errado se fizer. Igual os dois lá que crasharam no Frog e no Hiro. A gente poderia ter guivado, tá ligado? A gente poderia ter falado, mano, tem cara aqui, vambora, vamos ficar os... Vamos ficar os quatro ali no tijolo. Só que a gente leu a situação, viu o cara dois e foi lá os quatro, ué.
É, na real aqui, nós crashou nele. É verdade. Só que nós crashou porque a gente viu que era dois lá na montanha e imaginou que era dois lá embaixo. Sim. E eles tinham mais um balão, os caras farmou 5 balão, pô. Bom da festa. E não bateu neles. Nenhum dos dois balão. Sim. Se lascaram. Todinho. Uiu, aqui tá. Mano, que vontade de dar o bumbum, velho. Passou já. Eita. Passou rapidinho. Caralho. É. É rapidinho, mano. Perdi o hype. Tô fazendo dever de casa aqui no... Eu pensei que eu ia parar de fazer lição de casa quando eu saísse da escola, mas aí lançou Lost Ark. Aí, acabou a partida. Acabou-se. Acabou-se que era doce. E outra coisa que eu falo também, Teg, só pra complementar o assunto, né, de tipo,